Abra sua Bíblia comigo no Schlagt eure livro Bibel mit mir auf. do profeta Isaías, capítulo 49. In Jesaja 49. Há uma série de profecias queimando no meu coração. Da ist eine ganze Reihe von Prophetien, die in meinem Herzen brennen. E o meu desejo é liberar o máximo que eu conseguir. Und mein Wunsch ist, das meiste, was irgendwie geht, davon heute auch mit euch zu teilen. Crendo que o Espírito Santo vai liberar muito mais no seu coração a partir do momento que você sair daqui. Und ich würde mir wünschen, dass der Heilige Geist noch viel mehr davon offenbart, ab dem Moment, wo du von hier wieder weggehst. Pastor Luiz falou nessa casa que a igreja precisa voltar a ser profética. Pastor Luis hat gesagt in dieser Versammlung, dass die Gemeinde wieder prophetisch werden muss. Eu acredito que uma igreja sobre o fundamento correto, o fundamento de apóstolos e profetas, é uma igreja vitoriosa. Und ich persönlich glaube daran, dass eine Gemeinde auf dem Fundament vom Apostolischen und Prophetischen eine herrliche Gemeinde wird. É uma igreja que avança, uma igreja que não conhece limites. Eine siegreiche Gemeinde, die vorangeht und die keine Grenzen kennt. E que muitas vezes, por remover essa plataforma apostólica e profética, nós transformamos a igreja num clube de cristãos. Und oftmals ist es so, dadurch, dass wir dieses Fundament wegreißen vom Apostolischen und Prophetischen, wir uns in einen Club von Christen verwandeln. Onde nós viemos nos encontrar sempre, nos alegrar juntos, então vamos embora para as nossas vidas. Wo wir hingehen, wo wir Gemeinschaft miteinander haben, uns freuen können und dann wieder in unser eigenes Leben zurückgehen. Mas se a luz não avança, Aber wenn das Licht nicht vorangeht, as trevas fazem. dann wird es die Finsternis tun. O escritor norte-americano Darrell Miller ele diz que se a igreja não discipular o mundo discipula a igreja. Und ein amerikanischer Schriftsteller, Dan Miller, hat geschrieben, wenn die Jünger nicht die Welt... Okay, ele falou. Se a igreja não discipular o mundo, wenn die Gemeinde die Welt nicht zu Jüngern macht, dann macht die Welt die Gemeinde zu Jüngern. Já foi. Aleluia. Então nós só temos que temer as trevas se nós apagarmos a luz. Wir müssen also nur die Dunkelheit fürchten, wenn wir das Licht ausgelöscht haben. Pegou essa? Habt ihr das begriffen? Nós só temos que temer as trevas se nós apagarmos a luz. Wir müssen nur Angst vor der Dunkelheit haben, wenn wir das Licht ausgemacht haben. Não há guerra entre luz e trevas. Es gibt keinen Kampf zwischen Licht und Finsternis. Isso é uma mentira. Das ist eine Lüge. Quando a luz chega, as wenn trevas saem. Licht kommt, dann weicht die Dunkelheit. Então, se a igreja está brilhando no mundo, Also wenn die Gemeinde in der Welt leuchtet, o mundo não influencia a igreja. dann kann die Welt die Gemeinde nicht beeinflussen. Enquanto eu cresci na igreja evangélica, enquanto a gente ficava com medo da nova era tomar os nossos púlpitos, Und ich bin in einer evangelischen Gemeinde aufgewachsen. Und wenn die Gemeinde Angst hatte davon, dass die modernen Lehren unser Predigtkanzel erreichen. eu sou de uma época que os pastores acreditavam mais em Raul Seixas do que na Bíblia. Ey, okay. Eu sou de uma época que Raul Seixas é o cantor brasileiro. Mas eu vou explicar, vai lá. Eu sou de uma época que os pastores acreditavam mais em Raul Seixas do que na Bíblia. Raul Seixas, okay. Ja. Cantor. Also ich komme aus einer Zeit, wo die Pastoren mehr an etwas geglaubt haben als an das Evangelium. E esse Raul Seixas, ele falava a frase que eu vou falar agora. Und Raul Seixas bedeutet das, was ich jetzt gerade erklären werde. O diabo é o pai do rock. Der Teufel ist der Vater des Rocks. Os pastores morriam de medo de você colocar uma bateria, uma guitarra na igreja. O mundo está entrando na igreja. Und zwar waren die Pastoren so eingestellt, sobald ein Schlagzeug oder ein Verstärker oder so in die Gemeinde kam, dachten sie, der Teufel nimmt die Gemeinde ein. E enquanto nós temíamos coisas superficiais e materiais, Während wir also oberflächliche, materielle Dinge gefürchtet haben, o diabo estava tomando as universidades. war der Teufel dann dabei, die Universitäten einzunehmen. O diabo estava tomando a Europa. Und der Teufel war dabei, Europa einzunehmen.
E hoje eu vejo muitas pessoas despreocupadas com o que acontecem aqui na Europa. Und heute sehe ich viele Leute, die besorgt sind über das, was hier in Europa geschieht. Mas eu digo com certeza que se tivéssemos preocupado nos últimos 300 anos, Aber ich kann mit Sicherheit sagen, hätten wir uns die letzten 300 Jahre darum Sorgen gemacht, hoje preocupações como a que nós temos no Brasil não existiriam. dann hätten wir solche Sorgen, wie wir sie jetzt in Brasilien haben, gar nicht gehabt. Porque essas filosofias, essas ideias surgiram todas aqui. Weil diese Philosophien und Ideen, die da um sich greifen, alle hier in Europa geboren wurden. E Paulo já tinha alertado que a nossa luta não é contra coisas, contra carne e sangue, era contra coisas que dominam o mundo. Und Paulus hatte uns schon gewarnt, unser Kampf ist nicht gegen Fleisch und Blut, sondern gegen Dinge, die die Welt verseuchen. É contra forças que dominam as pessoas. Gegen Mächte, die Menschen beherrschen. Fortalezas e sofismas na mente. Gedankengebäude und Gedankenfestungen. E por não prestarmos atenção nisso, Und weil wir uns darum nicht geschert haben, hoje nós temos preocupações que não precisávamos ter. haben wir heute Sorgen, die wir eigentlich nicht gebraucht hätten. Vamos para Isaías 49, vamos lá. Wir gehen jetzt zu Jesaja 49. Eu vou ler em português, vocês leem na versão de vocês. Ich lese auf Portugiesisch und ihr lest in eurer Version. Vou ler primeiro do 1 ao 7. Von Vers 1 bis 7. Ouvi-me, terras do mar, e vós, povos de longe, escutai. O Senhor me chamou desde o meu nascimento, desde o ventre da minha mãe, fez menção do meu nome. Fez a minha boca como uma espada aguda, na sombra da sua mão não me escondeu. Fez-me como uma flecha polida e me guardou na sua aljava. E me disse, tu és o meu servo, és Israel, por quem hei de ser glorificado. E eu mesmo disse, debalde tenho trabalhado, inútil e vãmente gastei as minhas forças. Todavia o meu direito está perante o Senhor, a minha recompensa perante o meu Deus. Mas agora diz o Senhor, que me formou desde o ventre para ser seu servo, para que torne a trazer Jacó e para reunir Israel a ele, porque eu sou glorificado perante o Senhor, e o meu Deus é a minha força. Sim, diz ele, pouco é o seres meu servo para restaurares das tribos de Jacó e tornares a trazer os remanescentes de Israel. Também te dei como luz para os gentios, para seres a minha salvação até a extremidade da terra. Assim diz o Senhor, o Redentor, o Santo de Israel, ao que é desprezado, ao aborrecido das nações, ao servo dos tiranos. Os reis o verão e os príncipes se levantarão e eles te adorarão por amor do Senhor, que é fiel, e do Santo de Israel que te escolheu. Aleluia. Halleluja. Essa palavra é maravilhosa. Dieses Wort ist großartig. E já Isaías, muito tempo antes, já estava anunciando o trabalho e a dificuldade que Jesus teria com Israel. Jesaja hat schon lange Zeit vorher vorausgesagt, was für eine Schwierigkeit Jesus mit Israel haben wird. Mas essa palavra começa como sendo uma boa notícia para nós, amém? Aber dieses Wort ist heute zu einer guten Botschaft für uns geworden. Amen. Muitas pessoas pensam que que às vezes nós não estamos, deixa eu reformular. Muitas pessoas têm dificuldade de nos encontrar nas Escrituras, encontrar as nossas nações nas Escrituras. Viele Menschen haben Probleme damit, uns oder unsere Nation in der Bibel wiederzufinden. Mas entenda que a Bíblia é um livro de revelação. Aber versteht hier an dieser Stelle, die Bibel ist ein Buch der Offenbarung, Não de mistérios. nicht der Geheimnisse. Então, quando Deus falava a um povo, ele falava de uma maneira que esse povo pudesse compreender. Also, wenn damals zu einem Volk geredet hat, hat auf eine Art und Weise mit dem Volk geredet, dass es das auch verstehen konnte. Mas se houvesse algo mais naquilo que Deus falou àquela pessoa, um dia quem lesse aquilo iria entender. Aber er hat da auch noch mehr reingepackt, damit jemand, der das viel später liest, das auch verstehen können würde. Entendeu como funciona? Versteht ihr, wie das funktioniert? Por isso que você vê, vou dar um exemplo simples. Josué estava perseguindo o exército inimigo, e então ele deu uma ordem para que o sol parasse. Und ich will euch ein Beispiel geben, wie das funktioniert. Josua hatte darum gebeten, dass die Sonne für einen Tag stehen bleibt, weil er in einem Krieg war. E a Bíblia diz que o sol parou. Und die Bibel sagt, dass die Sonne wirklich stehen geblieben ist. Ora, mas nós sabemos que o sol não é uma luzinha que nasce aqui e para lá. Aber wir wissen heutzutage, dass die Sonne kein Licht ist, was hier aufgeht und dann da untergeht. Mas eles não sabiam ainda na época. Aber die zu der Zeit wussten das noch nicht. Então está escrito de uma forma que eles entendem. Also ist das auf eine Art und Weise geschrieben, wie sie das verstanden haben. Mas nós, com a luz que temos hoje, podemos olhar para ali e saber que Deus parou muito mais do que o sol.
Aber wir aus unserer Erkenntnis heute wissen, dass Gott viel mehr angehalten hat als nur die Sonne auf ihrer Bahn. Ele parou o universo. Er hat das gesamte Universum stillstehen lassen. Aleluia. Nós hoje Aleluia. podemos ter entendimento de coisas além do que está escrito, mais profundas. Heute mit unserer Erkenntnis kommen wir noch auf viel tiefere Erkenntnisse in seinem Wort. Estão junto comigo? Seid ihr da mit mir? Então há muitas profecias nas escrituras que apontam para determinados lugares, Also gibt es viele Prophezeiungen in der Bibel, die auf eine bestimmte Zeit hinweisen, para que as pessoas daquela época compreendessem daquela maneira. damit die Personen zu der Zeit damals auch das auf die und die Art verstehen. Mas quando se levanta uma geração Aber com wenn- mais luz, Wenn dann eine Generation aufsteht mit mehr Licht, mehr Erkenntnis, eles podem ver mais coisas naquilo que estava escrito. dann können sie noch mehr und mehr da drin entdecken, was da geschrieben steht. É isso que os judeus até hoje têm, muitos judeus têm até hoje dificuldade de entender as profecias que são cumpridas em Jesus. Und auch heute haben viele Juden noch Probleme, die Prophezeiungen zu verstehen, die auf Jesus hindeuten. Se você quiser questionar um judeu ultra-ortodoxo, querendo brigar com ele, provando que Jesus cumpriu as profecias, ele vai dizer para você que o Novo Testamento distorce as profecias. Wenn du heute einen richtig orthodoxen Juden ansprichst und ihn fragst und ihm sagst, dass das so ist, dass Jesus die Erfüllung von den Verheißungen des Messias sind, dann wird er sagen, nein, das Neue Testament ist nur gekommen, um alles kaputt zu machen Porque und eles veem, zu verdrehen. porque eles veem a profecia com a luz que eles têm. Weil sie die Prophezeiung nur mit ihrem Licht sehen. Mas então vêm os apóstolos e enxergam a profecia com a luz que eles receberam. Aber dann kamen die Apostel und haben die Prophezeiung erhellt mit dem Licht, was sie bekommen hatten. E eles veem mais coisas naquela profecia do que os outros puderam ver. Und sie haben noch mehr Dinge in dieser Verheißung gesehen, als die anderen sehen konnten. Nós, por exemplo, sabemos que esse texto está falando de Jesus. Wir wissen zum Beispiel, dass dieser Text von Jesus redet. Se você questionar um judeu, provavelmente ele vai dizer que é Israel, porque aqui diz que é Israel. Wenn du einen Juden fragst, worum es hier geht, wird er wahrscheinlich sagen, dass es nur um die Juden geht, weil um Israel geht, weil hier Israel steht. Versículo 3 diz: Tu és meu servo Israel. Denn in Vers 3 steht, du bist mein Sklave Israel. Mas nós sabemos que Israel aqui estava personificado em uma pessoa. Aber wir wissen hier, dass Israel in einer Person personifiziert wurde. Porque Israel significa príncipe de Deus, e o príncipe de Deus é Jesus. Denn Israel bedeutet Fürst Gottes und der Fürst Gottes ist Jesus. Amém? Amen. Então essa é uma profecia sobre o Mashiach. Also ist das eine Verheißung über den Messias. E ele começa falando: Ouvi-me terras do mar, e vós povos de longe. Und er fängt an hier zu sagen, hört das, ihr Länder der Erde und ihr Nationen von weit weg. Quão longe o povo de Israel sabia que a terra chegava naquela época? Was dachte damals das Volk Israel, wie weit die Erde reichen würde? Quão longe nós sabemos que a terra chega hoje? Wie wissen wir heute, bis wohin die Erde geht? Qual era o mapa mundi na época do povo de Israel que recebeu essa profecia? Wie sah die Weltkarte aus für das Volk Israel, als sie diese Prophezeiung bekommen haben? E qual é o mapa mundi hoje para nós? War das genauso wie unsere Weltkarte heute? Então, quando Deus fala povos de longe, eles podem ter entendido que era os palestinos, o Líbano ali. Nee, für sie, wenn da steht, die Enden der Erde, dann könnte das für sie ungefähr beim Libanon aufgehört haben. Mas quando nós lemos povos de longe, nós podemos pensar que se trata dos confins das Américas, da Oceania. Aber wenn wir das heute lesen, dann denken wir, ach, die enden wirklich, also Amerika oder Australien. De todas as partes costeiras do planeta, das extremidades dos continentes. Von allen Küsten, die es auf der Welt gibt, von allen hintersten Winkeln. Porque nós sabemos que o planeta é maior do que eles pensavam à época. Estão acompanhando? Denn wir wissen heutzutage mehr, als sie zu ihrer Zeit noch wussten. Versteht ihr das? Isso é muito importante para nós nos identificarmos dentro das profecias. Und das ist sehr wichtig, damit wir uns mit den Prophezeiungen identifizieren können. Aí nós vamos saber o papel da Europa nisso que Deus está fazendo nos últimos dias. Und dass wir den Job von Europa verstehen, wozu Gott uns in den letzten Tagen gebrauchen will. Nós vamos saber o papel das Américas, nisso que Deus está fazendo hoje. Wir werden den Auftrag von Amerika verstehen für das, was Gott heutzutage tun will. Porque se você procurar a palavra América na Bíblia, você não vai achar, querido. Denn wenn du das Wort Amerika wirklich in der Bibel suchst, das wirst du nicht finden. Porque isso a eles era um mistério, mas para nós é revelação. Denn für die war es ein Geheimnis, aber für uns ist es Offenbarung.
Mas Deus falou a respeito dos povos de longe. Aber Gott hat gesprochen von den Völkern von weit, weit weg. E se você começar a olhar com esses óculos, com essas lentes, Und wenn du aus dieser Sicht mit diesen Augen schaust, a tua visão de muitas das profecias bíblicas vai mudar. dann wird deine Vision von vielen der biblischen Prophezeiungen sich verändern. E Deine você vai falar, uau, olha o plano de Deus para o mundo. Und du wirst sagen, wow, was für ein Plan Gottes für diese Welt. Tamo junto? Sind wir damit eins? Aleluia. Aleluia. E aqui começa a falar que Jesus, ele tinha uma missão e que essa missão seria uma missão um pouco ingrata. Und hier ist davon die Rede, dass Jesus kommen würde und dass eine Mission haben würde, die sehr undankbar sein wird. Que era a missão dele para com o povo de Israel naquela altura em que ele veio a primeira vez. Und das war für das Volk Israel in der Art, wie sich das zu der Zeit dargestellt hat. Ao ponto que Jesus, aqui nessa profecia, ele fala, eu tenho trabalhado em vão. Bis zu dem Punkt, an dem Jesus in der Situation hätte sagen können, ich habe umsonst gearbeitet. Veio para os que eram seus, mas os seus não o receberam. Ich bin erst zu den Seinen gekommen, aber die Seinen wollten ihn nicht aufnehmen. Mas a boa notícia está aqui. Aber die gute Nachricht ist hier. E Deus quer espalhar essas boas notícias para os confins da terra. Und diese gute Nachricht will Gott bis an die hintersten Enden der Erden bringen. Ele quer falar essa notícia para nós hoje aqui em Portugal, na pontinha da Europa. Möchte heute diese Wahrheit zu uns in Portugal bringen, an der Spitze der Tür zu den Nationen. Que era pouco para Deus que Jesus fosse apenas usado para a salvação de Israel. Que Deus faria dele luz para todas as nações. Denn es war wenig für Gott, Jesus nur zum Licht für Israel zu machen, sondern er sollte ein Licht für alle Nationen sein. Aleluia! Halleluja. Aleluia! Quando Jesus veio a este mundo, Als Jesus auf diese Welt gekommen ist, ele veio com uma missão muito objetiva de pregar o evangelho às ovelhas perdidas da casa de Israel. da ist er mit einer sehr objektiven Mission gekommen, und zwar den Kindern des Hauses Israels das Evangelium, sein Reich zu predigen. Tanto que acontece aquela situação engraçada que já foi falada aqui 2 vezes nessa conferência. So wie das in dieser netten Situation gewesen ist, von der schon zweimal die Rede war auf dieser Konferenz. Da mulher Sirofenícia, guarde isso. Von der syrophönizischen Frau, bewahr das mal. Tem revelação aqui. Hier gibt es eine Offenbarung. E aquela mulher compreendeu o que a lei dizia a respeito dos gentios. Und diese Frau hatte nämlich verstanden, was Gott gesagt hat bezüglich der Heidenvölker. Que eles podiam comer das espigas que caíam das plantações. Dass sie essen konnten von den Samen, die noch runtergefallen sind, wenn die Ernte eingebracht wurde. E ela disse que os cachorrinhos, eles comem das migalhas que caem da mesa do seu Senhor. Und sie hat gesagt, dass auch die Hunde von den Krümeln fressen, die runterfallen am Tisch, wo die Söhne essen. E Jesus falou, uau, que fé é essa? Und Jesus hat gesagt, wow, was für ein Glauben ist das? Porque ele disse, eu vim aqui só para, nesse momento, a minha missão é com as ovelhas perdidas da casa de Israel. Denn er hat gesagt, in diesem Moment ist mein Auftrag nur für die Söhne aus dem Haus Israel. Cumpre a mim pregar primeiro aos judeus. Und ich muss das zuerst bei den Juden erfüllen. Por quê? Warum? E aqui vai um alerta para a igreja. Und hier ist eine Warnung für die Gemeinde. Porque a salvação dos judeus Weil die Rettung der Juden encerra a história. Die Geschichte abschließt. Se Jesus ganhasse os judeus naquela primeira pegada, Wenn Jesus die Juden da schon beim ersten Mal erwischt hätte alle, acabou a história. dann wäre die Geschichte zu Ende. Ele reina sobre Israel, ele reina sobre todas as nações, ponto final. Wenn er über Israel regiert, über alle Nationen, dann ist Schluss aus. Paulo diz que se pela rejeição dos judeus o evangelho chegou até nós, imagina o que vai ser a redenção deles. Paulus sagt, wenn durch die Zurückweisung der Juden dann das Evangelium zu uns gekommen wird, wie großartig wird dann, Vai ser a salvação deles. wie groß wird dann die Rettung von ihnen sein? E ele deu uma dica ali, ele disse, será vida entre os mortos. Und er hat einen Tipp gegeben, es wird Leben unter den Toten geben.
O que vai acontecer no dia que Jesus aparecer no céu, Was meus wird irmãos? an dem Tag geschehen, wo Jesus in dem Himmel erscheinen wird? Qual é a primeira coisa que vai acontecer? Was ist die erste Sache, die passieren wird? Vida dentre os mortos. Leben unter den Toten. Paulo diz: os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Paulus sagt, dass zuerst in Jesus die Toten auferweckt werden. Salvamos os judeus, Jesus volta. Wenn wir die Juden retten, dann kommt Jesus wieder. Pegou essa? Salvamos os judeus, Jesus volta. Wir retten die Juden, dann kommt Jesus wieder. Essa ainda é missão da igreja. Und das ist immer noch der Auftrag für die Gemeinde. E a igreja dita cristã foi a maior perseguidora dos judeus na história. A igreja dita cristã foi a maior perseguidora dos judeus na história. Und die Gemeinde, die sich christlich genannt hat, die war die größte Herausforderung und Verfolgung für das Evangelium. Perseguiu e matou judeus em nome de Cristo. Sie haben die Juden verfolgt im Namen von Christus. Acusando eles de teocidas. Sie haben sie angeklagt als Theosidas. Also Assassinos de Deus. Gotteslästerer. Como se isso fosse possível. So als wäre das überhaupt möglich. Jesus amou o povo dele. Jesus hat sein Volk geliebt. Pregou o evangelho primeiro a eles. Und er hat zuerst das Evangelium ihnen verkündigt. Deu a ordem para que os judeus pregassem o evangelho primeiro em Jerusalém. Und dann hat er den Auftrag gegeben, dass die Juden zuerst das Evangelium in Jerusalem predigen. Não porque Jerusalém era a cidade que eles moravam, porque nenhum deles morava em Jerusalém. Alô? Nicht, weil Jerusalem die Stadt war, in der sie wohnen, denn niemand von denen hat ursprünglich in Jerusalem gewohnt. Mas porque a missão era pregar primeiro aos judeus. Sondern weil der Auftrag war, zuerst den Juden zu predigen. Amém? Amen. E aí deu a ordem bem clara: Jerusalém, então Judeia, então Samaria. Und er hat einen sehr deutlichen Auftrag gegeben. Zuerst Jerusalem, dann Samaria und dann die weiteren Enden der Erde. Você passou bem à frente. Você passou bem à frente agora. Mas você mencionou 3 coisas. Alguém quiser? Por quê? Primeiro os judeus, Zuerst die Juden, então os samaritanos, dann Samaria então até os confins da terra, todas as nações. und dann bis ans Ende der Erde zu allen Nationen. E a maioria dos apóstolos ficaram ali, Und der Großteil der Apostel ist da geblieben, no meio dos judeus. mitten unter den Juden. Mas houve o que a profecia continua a dizer, Isaías 49. Aber die Prophezeiung in Jesaja 49 sagt weiter. Eu vou ler do versículo 8 Ich werde ab Vers 8 lesen até o versículo 23. Eu vou ler do 8 ao 23, você acompanha na sua versão. 8 bis 23 und ihr lest das bei euch mit. Diz ainda o Senhor: no tempo aceitável eu te ouvir e te socorri no dia da salvação. Guardar-te-ei e te farei mediador da aliança do povo, para restaurares a terra e lhe repartires as herdades assoladas, para dizeres aos presos: saí, e aos que estão em trevas aparecei. Eles pastarão nos caminhos e em todos os altos desnudos terão o seu pasto. Não terão fome nem sede, a calma nem o sol os afligirá, porque o que deles se compadece os guiará e os conduzirá aos mananciais de água. Transformarei todos os meus montes em caminhos e as minhas veredas serão alteadas. Eis que esses virão de longe, e eis que aqueles... Lê comigo esse versículo 12. Vers 12. Eis que esses virão de longe, Siehe, diese kommen von fern her. e eis que aqueles de onde? Woher de kommen onde? die? Woher? Von weit her. O pessoal que não manja de geografia está olhando para minha cara assim. Hã? Aquele pessoal assim, norte. Manche Para Leute, esclarecer, Israel aqui, no centro do planeta. O que tem a norte de Israel? so, da ist von Norden die Rede, aber wir gucken von Israel aus. Also was ist denn nördlich von Israel? Turquia,
Síria, Türkei, Rússia. Syrien, Russland. O que tem ao ocidente? Was gibt's im Osten? Europa, o norte da África e Américas. Europa, Afrika und Nordamerika im Westen. E ele diz, virão de longe. Und da steht, sie kommen von fern her. Virão do norte e do ocidente. Sie kommen vom Norden bis zum Westen. Bis Westen. E aqueles outros da terra de Sinim. Eu vou continuar lendo do 13 em diante. Se eu parar, eu falo. Do 13 até o 23. Ich werde jetzt weiterlesen von 13 bis 23. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Cantai aos céus, alegra-te, ó terra, e vós montes rompei em cânticos, porque o Senhor consolou o seu povo e dos seus aflitos se compadece. Mas Sião diz, o Senhor me desamparou, o Senhor se esqueceu de mim. Acaso pode uma mulher esquecer-se do filho que ainda mama, de sorte que não se compadeça do filho do seu ventre? Mas ainda que esta viesse a se esquecer dela, eu todavia não me esquecerei de ti. Guarda aqui no versículo 15. Guck dir mal genau Vers 15 an. Esse é o estágio que Israel chegou, e ele chegou no estágio máximo disso durante a Segunda Guerra Mundial. Das ist der Punkt, quem chegou? Israel. An dem Israel angekommen ist. Und der Höhepunkt davon war im Zweiten Weltkrieg. Lembra, a profecia está falando de Sião. Sião diz isso, Israel diz isso. Erinnert ihr euch, die Prophetie spricht von Zion, also Israel. Israel sagt O das. Senhor me desamparou, o Senhor se esqueceu de mim. Der Herr hat mich verlassen, der Herr hat mich vergessen. Eu não sei se você sabe, mas muitos judeus que morreram na Segunda Guerra Mundial Ich weiß nicht, ob ihr das wusstet, aber viele Juden, die im Zweiten Weltkrieg gestorben sind, tiveram chance de fugir antes. sie hätten vorher die Chance gehabt zu fliehen. Mas eles acreditavam que o Senhor os salvaria. Aber sie haben daran geglaubt, dass der Herr sie retten wird. Esse foi um momento de desespero para Israel. Das war der Moment der Verzweiflung für Israel. Em que eles pensou, o Senhor me desamparou. Dass sie gedacht haben, wir sind verlassen worden. O Senhor se esqueceu de mim. Der Herr hat mich vergessen. Muitos judeus hoje estão secularizados. Viele Juden heute sind sehr verweltlicht mittlerweile. Consideram-se judeus apenas pela cultura e nacionalidade. Sie halten sich für Juden nur noch wegen der Kultur und ihrer Nationalität. Mas estão com seus corações totalmente distantes de Deus. Aber in ihren Herzen sind sie ganz weit weg von Gott. Tel Aviv mais parece Sodoma. Und das sieht mehr so aus in ihrem Leben wie in Sodom. Porque para eles Deus os desamparou. Denn für sie, aus ihrer Sicht, hat Gott sie verlassen. Só que eles não sabiam o que Deus estava fazendo naquela altura. Nur, dass sie nicht gewusst haben, was Gott dadurch bewirken will. Há uns anos atrás nós tivemos em Auschwitz. Vor einigen Jahren waren wir in Auschwitz E é terrível. und das war furchtbar. É terrível. Es ist furchtbar da. E quando nós caminhávamos para aquele campo Und als wir da über dieses Feld gelaufen sind, que matou tantos judeus, wo sie so viele Juden umgebracht haben, eu só lembrava de Isaías 53. da habe ich mich nur an Jesaja 53 erinnert. Sabe que a interpretação comum dos judeus de Isaías 53 hoje, os que não reconhecem Jesus como Messias, Wisst ihr, dass die typische Auslegung der Juden von der Stelle in Jesaja 53, die nicht anerkennen, dass Jesus der Messias ist, é que Isaías 53 se refere ao que aconteceu na Segunda Guerra Mundial. sie denken, dass Jesaja 53 sich auf das bezieht, was im Zweiten Weltkrieg geschehen ist. Não poderia ser mais irônico, Und es könnte nicht ironischer sein. porque Isaías 53 se refere exatamente ao que poderia ter os salvado daquilo. Denn Jesaja 53 geht eigentlich genau darum, was sie hätte retten können in dem Moment. Jesus morreu para que eles não precisassem morrer. Jesus ist gestorben, damit sie nicht mehr sterben müssen. Muitos anos antes, o seu Mashiach já tinha morrido por amor a eles. Viele Jahre vorher hatte ihr Messias schon sein Leben gegeben für sie. Isso é terrível. Und das ist schrecklich. Mas graças a Deus a história não acabou aí. Aber danke Gott, die Geschichte hat noch nicht aufgehört. E Isaías 49 continua falando disso. Und Jesaja 49 redet auch weiter davon. E olha o que vai falar a nosso respeito a partir daí. Und schau mal, was über uns sagt ab dem Vers hier. Agora eu vou ler do versículo 16 ao 23. Agora vai. Jetzt lese ich von 16 bis 23. Jetzt komme ich auch bei 23 an.
Eis que nas palmas das minhas mãos te gravei, os teus muros estão continuamente perante mim. Os teus filhos virão apressadamente, ao passo que os teus destruidores e os teus assoladores se retiram do teu meio. Levanta os olhos ao redor e olha, todos estes que se ajuntam vêm a ti. Tão certo como eu vivo, diz o Senhor, de todos estes te vestirás como de um ornamento, e deles te cingirás como noiva. Pois quantos aos teus lugares desertos e desolados, e a tua terra destruída, agora tu, ó Sião, certamente serás estreita demais para os moradores. E os que te devoravam estarão longe de ti. Até mesmo os teus filhos que de ti foram tirados dirão aos teus ouvidos: muito estreito é para mim este lugar, dá-me espaço em que eu habite. E dirás contigo mesmo, preste atenção no versículo 21. Guck nochmal auf Vers 21. Quem me gerou estes? Pois eu estava desfilhada e estéril, em exílio e repelida. Quem, pois, me criou estes? Fui deixada sozinha, estes onde estavam? Assim diz o Senhor Deus: eis que levantarei a mão para as nações, e ante os povos arvorarei a minha bandeira. Eles trarão os teus filhos nos braços, e as tuas filhas serão levadas sobre os ombros. Reis serão os teus aios, rainhas as tuas amas. Diante de ti se inclinarão com o rosto em terra e lamberão o pó dos teus pés. Saberás que eu sou o Senhor, e que os que esperam em mim não serão envergonhados. Aleluia. Halleluja. Deixa eu falar um pouco sobre o que foi profetizado aqui. Lass mich ein bisschen was darüber sagen, was hier prophezeit wurde. Que Deus me dê graça agora. Dass Gott mir Gnade gibt jetzt. Nós estamos vivendo os dias em que os filhos estão se ajuntando apressadamente. Wir leben in Zeiten, wo die Kinder sich versammeln, ohne dass da jemand ist. Israel, como nação, Israel als Nation. não todo judeu, porque muitos judeus, inclusive os primeiros apóstolos eram todos judeus, muitos reconheceram o Messias. Não todos os judeus, Nicht alle Juden, porque muitos judeus, inclusive os apóstolos, denn viele reconheceram o Juden, Messias. auch die Apostel darunter, die haben den Messias anerkannt. Mas Israel, como nação, rejeitou o seu Mashiach. Aber Israel als Nation hat ihren Messias abgewiesen. E o que aconteceu quando esse tempo passou? Und was ist passiert, als diese Zeit verging? Israel foi para o seu exílio. Israel ist in sein Exil gegangen. Nos anos 70 depois de Cristo, Jerusalém foi tomada e destruída. 70 nach Christus wurde Jerusalem darüber hinaus auch noch eingenommen und zerstört. A maior parte do povo das tribos de Israel já estava dispersa há muito tempo, e dos judeus já se tinham dispersado também. Und der größte Teil der Israeliten wurde zerstreut und Os judeus tinham se dispersado também. auch die Juden haben sich überall hin verteilt. E a partir daí, Und ab dem Moment quase 2000 anos de história se passaram. sind quasi 2000 Jahre Geschichte vergangen. E que Israel sentiu-se abandonado por Deus. Und in der Zeit hat Israel sich von Gott verlassen gefühlt. Esquecido por Deus no seu exílio. Vergessen von Gott in ihrem Exil. Mas o que ele não sabia Aber was nicht wusste, é que Deus estava gerando filhos para Israel. war, dass Gott dabei war, Kinder zu erschaffen für Israel. Que o Mashiach já tinha vindo, pregado o evangelho, Dass der Messias schon gekommen war und das Evangelium gepredigt hat. feito discípulos, edificado a sua igreja, Und Jünger gemacht hat und seine Gemeinde aufgebaut hat. espalhados entre as nações Und sie in die Nationen ausgesandt hat. e pregando o evangelho para todas as nações, Das Evangelium zu predigen für alle Nationen. gerando filhos e filhas de Abraão. Und Söhne und Töchter von Abraham hervorzubringen. Como disse João Batista, fazendo das pedras nascer filhos e filhas a Abraão. Wie Johannes gesagt hat, dass er aus den Steinen Söhne und Töchter für Abraham hervorkommen lasse.
E o que essa profecia diz é que um dia Und was sagt diese Prophezeiung? Eines Tages todos esses filhos retornarão. werden all diese Kinder wieder zurückkehren. E quando Israel nos reconhecer como seus irmãos, Und wenn Israel uns anerkennt als ihre Geschwister, ele vai perguntar, mas de onde que vieram esses? achso, und dann werden sie fragen, woher kommen diese alle? Eu estava desfilhada, sem filhos. Ich war doch verloren, ohne Kinder. Eu não gerei nada. Ich habe nichts selber hervorgebracht. De onde que esses vieram? Woher kommen die also alle? Quem gerou esses? Wer hat die großgezogen? E Deus fala, é porque eu vou estender minha bandeira entre as nações, eu vou chamar de todos os cantos. Weil Gott sagt, ich werde mein Feldzeichen aufrichten, meine Flagge hissen und sie aus allen Nationen herbeibringen. Entenda, Deus não muda. Verstehe, Gott ändert sich nicht. A palavra de Deus não passa. Das Wort Gottes vergeht nicht. As profecias que ainda não se cumpriram, se cumprirão. Die Prophezeiungen, die sich noch nicht erfüllt haben, die werden sich noch erfüllen. E nós vivemos dias extremamente proféticos. Und wir erleben heute sehr prophetische Tage. Esse ano de 2017 é um ano muito representativo. In diesem Jahr 2017 haben wir ein sehr repräsentatives Jahr. Há 100 anos atrás, 1917, foi um ano que mudou a história. Denn vor 100 Jahren, in 1917, war ein Jahr, was die ganze Geschichte verändert hat. Eu até comecei a ler um livro recentemente que é exatamente o título, 1917, o ano que mudou a história. Ich habe gerade ein Buch gelesen, was genau diesen Titel trägt. 1917, das Jahr, das die Geschichte verändert hat. E muitas coisas relevantes para o avanço da história aconteceram ali. Und viele relevante Dinge, damit die Geschichte vorangeht, sind genau da passiert. E que justifica muito do porquê que nós estamos nessa noite nesse lugar e nós temos que orar. Und das rechtfertigt sehr gut, warum wir heute an diesem Ort sind und warum wir beten müssen. Vou tentar ser o mais rápido possível, mas assim, nós estamos num ano e que, além de completarem-se 100 anos desde 1917, completa-se 500 anos desde 1517. Ich versuche das so kurz zu halten wie möglich, aber abgesehen davon, dass 100 Jahre vergangen sind seit 1917, ist jetzt auch das Jahr, wo 500 Jahre vergangen sind seit 1517. E já é de conhecimento padrão que é o ano de 500 anos da Reforma Protestante. Und es ist schon Allgemeinbildung, dass wir gerade 500-jähriges Jubiläum der Reformation haben. Um ano representativo para a igreja, mas não só para a igreja, é também representativo para Israel. Ein Jahr, das repräsentativ für die Gemeinde ist, aber nicht nur für die Gemeinde, sondern auch für Israel. Für Israel. Porque essa profecia estava em cumprimento e desenvolvimento. Denn diese Prophezeiung war dabei, sich zu erfüllen und entwickelte sich gerade. Yeshua estava sendo luz para as nações. Jesus war Licht für die Nation. Em 1517, um monge pregou 95 teses na porta daquela catedral lá em Wittenberg. Und 1517 hat dieser Mönch da die 95 Thesen an die Kathedrale in Wittenberg gehämmert. E nesse mesmo ano, und in diesem selben Jahr, Jerusalém estava sendo tomada wurde Israel eingenommen. Pelos turco-otomanos. Von den Turco-otomanos, o Império Von den Otomano. türkischen Osmanen. Nein? Vom Ottomanischen Reich? Ottomanischen Reich. Danke. Agora é quando começa a péssima complicar a minha vida história. dela. Ela fala, você não vai falar aquelas palavras difíceis, pô. Meu Deus. Sabe que a Turquia é um país muito relevante para a história dos fins dos tempos. Wisst ihr, dass die Türkei ein sehr relevantes Land ist für die Geschichte der letzten Tage? Muitas pessoas acreditam que o anticristo vai vir dali. Viele Christen glauben, dass der Antichrist von dort aufstehen wird. Inclusive, eu anotei aqui, existem 10 chamadas 10 razões para isso. Und sie haben 10 Gründe, die ich hier gefunden habe, aufgelistet. Warum? Primeiro é que todas as 7 igrejas de Apocalipse estavam ali. Der erste Grund ist, dass alle 7 Gemeinden der Sendschreiben in der Offenbarung dort sich befinden. Coincidência? Ist das Zufall?
Segundo, é falado que o trono de Satanás estava ali. Das zweite ist, dass der Thron von Satan dort war. Apocalipse 2:13. Steht in Offenbarung 2,13. Terceiro, Das dritte, a profecia fala que esse exército vai vir do norte de Israel. die Prophezeiung sagt, dass das Heer aus dem Norden von Israel kommen wird, von nördlich von Israel. E a Síria, a Turquia, lembra que eu falei da mulher sirofenícia? Und Assyrien, die Türkei, erinnert euch an die sidophönizische Frau. Bem como a Rússia, são as nações a norte de Israel. Genauso wie Russland, das sind die Nationen, die nördlich von Israel liegen. Quarto, Der vierte Punkt. a arca de Noé parou no Monte Ararat, que fica na Turquia. Die Arche Noah, die auf dem Berg Ararat gestrandet ist, das war auch in der Türkei. Você pergunta, o que isso tem a ver? Und du fragst dich, was hat denn das damit zu tun? Nós acreditamos que todo o plano de Deus é fazer com que tudo retorne ao início. Und wir glauben, dass aller Plan Gottes sich auf diesen Anfang wieder bezieht. Então muitos acreditam que o Jardim do Éden era exatamente a região onde o barco de Noé parou. Und viele denken nämlich darum, dass der Garten Eden auch genau da war, wo die Arche später zum Stehen gekommen ist. Faz sentido para mim. Macht für mich irgendwie Sinn. Terceiro, as profecias de Daniel, quinto, desculpa. As profecias de Daniel falam sobre o Império Grego. Fünftens, As profecias de Daniel die Prophezeiung von Daniel falam sobre o Império Grego, reden über das griechische Reich, que foi dividido. was geteilt wurde. E o Império Grego foi dividido nas nações Grécia, Turquia, Síria e Egito. Und das griechische Reich wurde aufgeteilt in die Kolonien Griechenland, Grécia, Turquia, Síria e Egito. Griechenland, Türkei, Syrien und Ägypten. Isso faz algum sentido para você? Macht das für dich irgendwie Sinn? Síria e Egito. Pensando no que está acontecendo na Europa hoje e no mundo hoje, isso faz algum sentido para você? Wenn du mal drüber nachdenkst, was so passiert in Europa und auf der Welt momentan, macht das für dich irgendeinen Sinn? Sexto motivo, o Império Romano. Und der sechste Punkt, das Römische Reich. Nós falamos tanto sobre o Império Romano, Wir reden so viel über das Römische Reich. sobre Roma como uma herdeira da Babilônia, Über Rom als ein Erbe von Babylonien. sobre a Alemanha e as nações centrais da Europa como herdeiros do Império Romano, Über Deutschland und das Zentrum von Europa als como herdeiros do Império Romano. Erben des Römischen Reiches. Mas às vezes nos passamos desapercebidos de um detalhe. Aber manchmal übersehen wir ein Detail. O Império Romano acabou na Europa Ocidental, mas não no Oriente. Das Römische Reich hat in Osteuropa aufgehört, aber nicht im Orient. E durou por mais de 1000 anos no Oriente ainda. Und danach hat es trotzdem im Orient noch mehr als 1000 Jahre Bestand gehabt. E qual era a capital desse império? Und was war damals die Hauptstadt von diesem Reich? Istambul, Istanbul, Constantinopla, Konstantinopel, a capital da Turquia. die Hauptstadt von der Türkei. Sabe que os muçulmanos eles têm uma agenda para a conquista do universo, do planeta. Wisst ihr, dass die Moslems einen Plan haben, um den ganzen Planeten einzunehmen? E nessa agenda eles pretendem tomar as duas capitais do antigo Império Cristão. Eine Agenda, wie sie das anstellen. Und darauf steht, dass sie die beiden Hauptstädte, Do antigo Império Cristão. die beiden Hauptstädte des alten christlichen Imperiums einnehmen wollen. Uma eles já têm, isso me dói muito. Eine von denen haben sie schon und das tut mir sehr weh, Turquia, nämlich die Türkei. o país das 7 igrejas do Apocalipse. Das Land, wo die 7 Gemeinden der Offenbarung herkommen. Terra de Paulo, Das Land von Paulus, onde a igreja nasceu no meio dos gentios. wo die Gemeinde aufgewachsen ist, mitten unter den Heidenvölkern. Para quem a carta como essa dos Efésios foi escrita. Für die dieser Brief, der in Epheser steht, geschrieben wurde. 0,0001% de cristãos. 0,001% Christen. E Jesus alertou, volta para o primeiro amor. Und Jesus hat sie gewarnt, kehrt zurück zur ersten Liebe. Senão eu vou remover o candeeiro. Wenn nicht, dann werde ich euren Leuchter von seinem Platz stoßen.
João, numa ação desesperada depois da ilha de Patmos, foi morar em Éfeso. Johannes, als verzweifelt war und in seinem Exil war, hat in Ephesus gewohnt. Ele pregou amor até o último dia da sua longa vida. Und hat das Evangelium bis zum allerletzten Moment seines Lebens gepredigt. Mas hoje não há mais igreja, Aber jetzt gibt es keine Gemeinden mehr da. não há nem mais cidade Es em gibt Éfeso. keine Stadt mehr da in Ephesus. Porque se Deus remove o candeeiro de um lugar, Denn wenn Gott den Leuchter von einem Ort wegnimmt, lembra de uma coisa que o pastor sempre fala, não é a presença do ímpio que destrói a cidade. dann erinnere ich mich an eine Sache, die mein Pastor ja immer sagt. Es ist nicht die Anwesenheit eines Ungerechten in einer Stadt, É a ausência do justo. sondern die Abwesenheit des Gerechten. Se tivesse uma igreja de 10 pessoas em Sodoma, Deus não a destruiria. Wenn da eine Anzahl von 10 Gerechten in Sodom gewesen wäre, hätte er die Stadt nicht zerstört. E Deus falou a Éfeso, retorna ao primeiro amor, senão a igreja vai desaparecer. Und Gott hat zu Ephesus gesagt, kehr zur ersten Liebe zurück. Wenn nicht, dann wird der Leuchter weggenommen werden. O que eu entendo disso? Eles não retornaram ao primeiro amor. Und was verstehe ich denn darunter? Sie sind also nicht zur ersten Liebe zurückgekehrt. A igreja foi removida Und somit wurde die Gemeinde weggenommen. e até a cidade desapareceu. Und danach ist die gesamte Stadt verschwunden. Quantos amam a cidade onde está? Wie viel lieben die Stadt, in der sie wohnen? Volte ao primeiro amor. Dann kehrt zurück zur ersten Liebe. Queime no primeiro amor todos os dias da sua vida. Brenne in dieser ersten Liebe jeden einzelnen Tag deines Lebens. Não deixe o fogo apagar na congregação que você pastoreia. Lass das Feuer nicht ausgehen in der Versammlung, in der du Pastor bist. É para isso que Deus deu pastores à igreja. Denn das ist der Grund, wozu Gott Pastoren in eine Gemeinde gesetzt hat. Não é para fazer festinha, é para manter a chama acesa. Nicht um kleine Feste zu feiern, sondern um die Flamme am Brennen zu halten. Vêm os evangelistas e acendem a chama. Es kommen die Evangelisten und die fachen das Feuer an. É trabalho dos pastores e mestres mantê-la acesa. Aber es ist die Arbeit der Pastoren und der Lehrer, die Flamme am Brennen zu halten. Meu Deus. Mein Gott. Eu parei no 7º motivo. Ainda tem o 8º. O rio Eufrates, que é uma profecia em Apocalipse 16:12. Der Fluss Frax, wo es eine Prophezeiung gibt in Offenbarung 12. 16:12. Nein, 16:12. Offenbarung 16:12. Se origina na Turquia. Der entspringt in der Türkei. Todas as nações, os estãs, né? Em Afeganistão, Paquistão, estão. Alle Nationen, die so auf Stan enden, Pakistan und so weiter. Afeganistão, Kirguistão, Afghanistan, Turkmenistan. Kirgisistan, Turkmenistan, Uzbequistão, Cazaquistão, Usbekistan, Kasachstan, da Ásia Central. aus Zentralasien. São nações turcas. Das sind türkische Nationen. E 10º motivo. Und der 10. Punkt. Os muçulmanos ainda olham para a Turquia como o líder global do Islã. Der Islam die Moslems beten immer noch für die Türkei als Hauptleiter für den Islam. Como foi falado aqui, Gog e Magog. So wie das hier genannt wird, Gog und Magog. Turquia, Irã, Türkei. Líbia, Sudão. Und Iran. Turquia, Irã, Líbia e Sudão. Libyen. Türkei und Iran, Libyen und Sudan. Estamos falando de coisas muito sérias aqui. Wir reden hier von sehr ernsten Dingen. Há 500 anos atrás, Vor 500 Jahren o grande império turco, war das große türkische Reich, o grande império muçulmano, otomano, war das große ottomanische Reich, estava tomando o império romano do Oriente. islamische Reich, dabei das römische Reich einzunehmen. Estava tomando Jerusalém. Nein, anders. Entschuldigung, Israel einzunehmen. Jerusalem. A chama da reforma estava acontecendo na Europa.
Und die Flamme der Reformation ist in Europa aufgeflackert. mais precisamente na Alemanha. Genauer gesagt in Deutschland. Nada aqui hoje é por acaso. Nichts, was hier heute ist zufällig so. Então, em 1917, Also 1917, 400 anos depois, 400 Jahre später. e não é coincidência que tudo acaba em 7, você acha? Und ich glaube nicht, dass das Zufall ist, dass alles mit 17 aufhört hier. Jerusalém passa ao controle britânico. Denkst du das? Da hat nämlich Jerusalem war dann unter Kontrolle von Großbritannien. Cadê o pessoal da Inglaterra aqui? Wo Fica sind de die pé, Leute por hier favor. aus Fica de pé. England? Steht mal bitte auf. Estenda suas mãos para esses homens e mulheres. Und streckt mal eure Hände aus zu diesen Männern und Frauen. Há algo de libertador nessa nação. Da gibt es etwas, was Befreiercharakter hat in dieser Nation. Nós estamos há 100 anos de evento que mudou a história para sempre. Und wir sind 100 Jahre davon entfernt von einem Ereignis, was die Geschichte für immer verändert hat. Talvez você não entenda, mas se hoje Israel está onde está, é porque em 1917 os britânicos tomaram Jerusalém. Vielleicht versteht ihr das noch nicht, aber Israel ist heute da, wo es ist, weil 1917 England sie übernommen hat. Deus colocou o Reino Unido num lugar especial no seu coração. Gott hat das Vereinte Königreich auf einem ganz besonderen Fleck in seinem Herzen. E não é por acaso que hoje nós temos tantas pessoas representando o Reino Unido aqui hoje. Und es ist auch nicht zufällig, dass wir heute so viele Personen hier haben, die das Vereinte Königreich hier repräsentieren. No ano passado, quando eu pisei lá nas vésperas da nossa conferência aqui, eu senti algo muito forte, mas eu não sabia explicar o que era. Letztes Jahr bei unserem Treffen hier habe ich am letzten Abend was ganz intensiv gespürt, aber ich wusste noch nicht, was genau das ist. Esse ano, agora de tarde, quando nós estávamos orando pelos irmãos de Londres aqui, eu entendi. Und heute Nachmittag, als wir für die Geschwister aus London gebetet haben, habe ich das endlich verstanden. Deus ainda tem plano para o Reino Unido. Gott hat noch einen Plan für das Vereinte Königreich. Essa nação que Ele usou tanto para abençoar Israel e a todas as nações. Diese Nation, die er schon so sehr gebraucht hat, Israel Libere zu palavras segnen. proféticas sobre ele agora. Vamos lá, levanta sua voz, comece a orar Lass uns pela Inglaterra e prophezeien pelo jetzt. Reino Lass Unido. uns beten für England und für das Vereinte Königreich. Nós declaramos Und wir prophezeien, proklamieren. libertadores no Reino Unido. Befreier im Vereinigten Königreich. Nós declaramos libertadores no Reino Unido. Wir proklamieren Befreier im Vereinten Königreich. Que esses homens e essas mulheres, essa igreja que ali está, Dass diese Männer und diese Frauen, die Gemeinde, die dort ist, vai libertar o Reino Unido do engano. das Vereinte Königreich befreien werden. Vai trazer a luz de volta à terra de avivamentos. Und werden das Licht wieder zurückbringen zu den Ländern der Erweckung. A terra dos grandes avivamentos. In das Land, wo die großen Erweckungen waren. Nós profetizamos a Inglaterra. Und wir prophezeien über Nós England. profetizamos a Escócia. Wir prophezeien über Nós Schottland. profetizamos o país de Gales. Und wir prophezeien über Wales. Que venha o teu reino. Dass dein Reich komme. Que venha o teu reino. Dass dein Reich komme. Nós veremos o povo de Deus avançando naquela nação. Und wir werden das Volk Gottes dort vorangehen sehen in dieser Nation. E tudo que eles fizeram de bom para nós iremos retribuir. Und all das, was sie uns Gutes getan haben, werden wir ihnen zurückerstatten. Então, mais um pouquinho, senta no seu lugar. Gib mir noch ein bisschen Zeit und setzt euch wieder auf Eu euren não sei Platz. como eu vou levar isso até o final. Na verdade, eu já sei que eu não Ich vou chegar weiß no nicht, final. wie ich das irgendwie zum Ende bringen soll. Eigentlich weiß ich schon, dass ich das nicht zu Ende kriege. Teve outro evento em 1917, quem é de Portugal sabe bem do que eu estou falando. Teve outro evento em 1917. Teve outro evento em Und es gab 1917. noch ein Event 1917. Quem é de Portugal sabe do que eu estou falando. Und wer hier aus Portugal kommt, weiß, wovon ich rede. Mês que vem, dia 13, Und an diesem Event o Papa vai vir a Portugal. Wird der Papst hier nach Portugal kommen. Am 13.
vai ser comemorado 100 anos Und da wird das 100-jährige Jubiläum gefeiert. das aparições de Fátima. Alguém me ajude, por favor. Kann mir jemand helfen? Visões de Fátima, vamos dizer assim. Der Vision von Fatma. Fátima é uma cidade aqui em Portugal, para quem não sabe. Fatma ist eine Stadt hier in Portugal, für die, die es nicht wissen. 100 anos atrás, 3 crianças alegaram ver um anjo. Und vor 100 Jahren haben 3 Kinder gesagt, sie haben einen Engel gesehen. E a partir daí a história fica confusa. Und ab dem Moment wurde die Geschichte hier total durcheinander. Algo terrível aconteceu com Portugal e aconteceu com o mundo. Und etwas Schlimmes ist mit Portugal passiert und dann auch mit der ganzen Welt. 1917 era durante a Primeira Guerra Mundial. 1917 war während des Ersten Weltkriegs. A Europa estava na sua primeira grande guerra. Und Europa war in seinem ersten großen Krieg. O Reino Unido estava tomando Jerusalém. Und das Vereinigte Königreich hat Israel eingenommen. E Portugal estava afundando na cegueira. Und Portugal estava afundando na cegueira. Portugal ist in der Blindheit gelandet. Fique de pé do seu lugar, vamos orar por Portugal. Lass uns mal aufstehen, wo ihr seid, und lass uns für Portugal beten. Nós cremos que 100 anos de cativeiro se encerram agora. Wir glauben, dass die 100 Jahre der Blindheit heute vorbeigehen. Me faltaria tempo para dizer os efeitos danosos desse acontecimento. Mir fehlt die Zeit, euch zu erklären, was die Effekte sind, die wir davon immer noch haben. Inclusive para nós do Brasil. Auch für uns in Brasilien. Quantas se chamam ou tem alguma parente que se chama Fátima? Wie viele hier nennen sich irgendwie Fatma oder sehen so aus? Ou de Fátima? Oder von Fatma. Uma cegueira espiritual. Da ist eine geistliche Blindheit. Reavivou o catolicismo que já estava desaparecendo de Portugal. Und der Katholizismus hat eine Renaissance erlebt, der eigentlich schon fast nicht mehr so groß war hier in Portugal. Era a chance de Portugal experimentar grande avivamento. Es wäre die Chance gewesen, dass Portugal eine große Erweckung erlebt. Mas ele não teve essa chance. Aber sie hatten diese Chance nicht. Porque foi presa num grande cativeiro. Weil sie gefangen genommen wurden in einer großen Gefangenschaft. Eles querem renovar esse pacto mês que vem. Sie wollen diesen Pakt, den sie damals geschlossen haben, im nächsten Monat wieder erneuern. Mas nós vamos anulá-lo agora. Aber wir werden den jetzt annullieren. Em nome de Jesus, comece a liberar Im Namen decretos von sobre Jesus. Portugal. Fang an, über Portugal Dekrete auszusprechen. Ok. Quem tá aí? Tem mais alguém? Chama pra cá. Quem é de Fátima aqui? Vem pra cá, por favor. Wer kommt hier Temos aus uma Fatma? pastora de Kommt mal Fátima nach aqui. vorne. Wir haben hier eine Pastorin aus Fatma. Pastor Jean, Pastor por Jean. favor, vem cá. Bitte, komm mal her. Mais pastores de Portugal aqui, por favor. Und Mais noch mehr pastores de Portugal. Leute Pastor aus Hugo, Portugal. estou vendo aqui. Quem mais está aí? Wer ist noch hier? Por favor, Pastor Jefferson, Vanessa. Bitte, Pastor Vem. Jefferson, Vem. Vanessa, kommt. Vem, Rafael, vem. Komm, Raphael. Posso? Vem. Kommt. Vamos interceder. Lasst uns Fürbitte tun. Pode estender suas mãos, comece a liberar decretos e comece a profetizar também sobre a igreja de Fátima e Orem. Streckt heute eure Hand aus und prophezeit und segnet auch. Nós declaramos die que esse é o Gemeinde ano da Fatma. libertação de Portugal. Wir sprechen eine Befreiung über Portugal aus. A maldição durou 100 anos, mas ela acaba agora. Und der Fluch hat 100 Jahre angedauert, aber jetzt ist er vorbei.
Nós nos unimos a essa nação. Nós nos unimos a essa nação e declaramos o fim do seu cativeiro. Declaramos o fim da cegueira e da mentira. Declaramos falida a fortaleza de Fátima. Que essa mentira não vai mais prender o povo de Portugal na ignorância, mas que desde já brilhará a luz e um grande avivamento vai inundar essa nação, como foi profetizado. Como foi profetizado. Nós dizemos yes and amen, yes and amen, yes and amen. Fátima, nós lavamos os seus olhos hoje, lavamos a sua mente hoje, lavamos os seus ouvidos para que resplandeça o evangelho verdadeiro sobre a tua vida, Fátima. Lavamos as suas mãos, lavamos você da idolatria, em nome do Senhor Jesus Cristo. Que a tua face brilhe a glória do evangelho, Fátima, em nome de Jesus Cristo. Declaramos sobre a sua vida, Fátima, em nome de Jesus Cristo, uma limpeza na sua mente, Fátima. A partir de hoje, visões, assim como 3 crianças afirmam ter visto, muitos vão dizer: eu vi a Cristo, eu vi a Cristo, eu vi a Cristo, e Ele me limpou da idolatria, Ele me limpou da magia, Ele me limpou da feitiçaria, Ele me limpou do ocultismo. Declaramos, Fátima, uma nova visão, um novo tempo sobre a tua face, um novo tempo sobre os teus olhos, Fátima. Abra os olhos da cidade de Fátima, que abra os olhos de Portugal, uma nova face sobre Portugal, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Declaramos sobre a tua vida, Fátima, declaramos em nome de Jesus, declaramos uma limpeza sobre a tua vida, em nome de Jesus. Aleluia! Halleluja! Wir proklamieren Reinigung über Fatma und sprechen aus, dass die Blindheit vorbei ist und die Menschen Christus erkennen werden. Você que é ministro de louvor nessa casa, vem aqui pra frente, rapidamente. Die ihr Lobpreisleiter seid hier, Vem, kommt mal vem por schnell nach favor, vorne, por bitte. favor. Sim, Bitte. sim. Deixa a Giovana ali. Vem cá, eu preciso de você aqui. Komm her, Vem. ich brauche dich hier. Ministros de louvor, venham Alle, die rapidamente. Lobpreisleiter sind, kommt mal schnell her. Qual é o teu nome aqui? Esse é o Rodolfo. Das Ele é ist ministro de Rodolfo. louvor lá. Und er ist Lobpreisleiter dort. Alexandre, vem cá, por favor. Chega. Komm her, komm her. Coloca as mãos sobre ele. Vem. Und leg ihm die Hände auf. Nós vamos liberar agora Und wir wollen jetzt freisetzen. uma unção poderosa sobre a vida do Rodolfo. Eine kräftige Salbung über das Leben von Ele é a Rodolfo. trombeta de Deus naquela cidade. Er wird eine Trompete, Posaune von Gott sein an dem Ort, in der Stadt. Ele vai tocar Und er wird spielen. e muralhas vão cair. Und es werden die Mauern einfallen. Declaramos um grande movimento de oração em Und Fátima. wir proklamieren eine große Erweckung durch Um grande Salbung. movimento de adoração a Eine Cristo, große somente Menge Cristo. Anbetung für Christus. Sim, Deus, profetizamos um novo tempo de adoração Und wir naquela sprechen eine cidade. neue Zeit in deinem Leben aus. Cânticos celestiais sendo liberados sobre a cidade Große de Fátima, Dinge Pai. sind
Sim, ausgesprochen worden. Ja, Que Herr. rasgue os céus, Pai, sobre aquela cidade. Und wir zerbrechen Senhor, das que von Fatma. o reino espiritual seja aberto através dos louvores entoados, Pai. Und wir lassen neuen Nós Lobpreis wieder destronamos aufstehen. agora toda adoração Und wir geben, que foi feita a santos no passado. wir brechen alle Anbetung, die wer anders gekriegt hat. Novo tempo, novo Eine neue ciclo. Zeit ist angebrochen. Cânticos da tua palavra fluam, Pai. Neue Lieder, neue Worte werden Que as fließen. pessoas cantem a tua palavra. Und Personen werden Ah, dein Wort Senhor, zuhören. estabeleça um novo tempo. Und eine neue Zeit wird Tempo kommen. profético, cânticos espirituais, cânticos proféticos Eine Zeit, liberados wo sobre aquela geistliche cidade, Lieder das Pai. Land erfüllen. Sim, Deus. Ja, Gott. Estabelece um novo tempo, Pai. Ich setze eine neue Zeit Estabelece um frei. novo tempo sobre aquela Eine cidade, neue Senhor. Zeit über dieser Stadt. Que o seu filho seja a tua boca, Auf Pai. das Que o seu dein- filho seja uma trombeta do Dein Senhor Sohn sobre a eine cidade de Posaune für Fátima, dich sei, Pai. ein Mund für dich, Libera Herr. agora, Senhor, através dos lábios deles novas Setze jetzt canções. frei, durch ihn neue Lieder. Meu Deus, que as palavras não saiam da sua mente, mas saiam, Senhor, Damit da nicht nur do seu Worte Espírito, rauskommen, Pai. sondern dass dein Geist Em nome de Jesus weitergetragen Cristo, wird. Im Namen von Em Jesus. nome de Jesus. Im Namen von Jesus. Em nome de Jesus. Profetizamos um novo tempo de Wir adoração. prophezeien eine neue Zeit in deinem Leben. Enche, Senhor. Erfülle ihn, Herr. Erfülle ihn. Aleluia. Halleluja. Já não sou mais eu, porque Ele entrou em mim. Já não vivo eu. Pode ir voltando nos seus Cristo lugares. morre. Deus abençoe. Wieder auf euren Platz zurück. Vai voltando devagarzinho pro seu lugar. Geh wieder langsam zu deinem Platz. Eu preciso liberar ainda mais algumas coisas. Vocês me dão mais alguns minutos. Ich möchte unbedingt noch weitere Sachen mitteilen. Gebt ihr mir noch ein paar Minuten. Nós vamos abaixar o som, pois já passamos das 10. Lass uns den Ton ein bisschen leiser stellen. Es ist schon nach 10. Assente-se um pouco. Setz dich ein bisschen wieder hin. Quero concluir o tempo que nós passamos juntos aqui. Ich möchte die Zeit zusammenfassen, die wir hier zusammen verbracht haben. A minha oração nessa noite Und mein Gebet für diesen Abend é que o Senhor venha abrir os nossos olhos ist, dass Gott kommt und unsere Augen öffnet para o chamado completo de Cristo. für die komplette Berufung von Christus. E a profecia de Isaías 49, Und die Prophezeiung aus Jesaja 49, para que ela seja levada até o fim. damit sie bis zum Ende geführt wird. Nós acreditamos que o caminho para Israel é a Europa. Wir glauben, dass der Weg nach Israel über Europa geht. Eu teria pelo menos 1000 razões para apontá-los, mas não vai dar tempo. Und ich hätte mindestens 1000 Gründe, euch das zu erklären, aber dafür habe ich jetzt keine Zeit. Mas quanto mais tempo eu passo aqui, quanto mais eu estudo, quanto mais eu leio a palavra, quanto mais eu oro, Aber umso mehr Zeit ich hier verbringe, umso mehr ich im Wort lese, umso mehr ich bete, mais convicção eu tenho umso mehr ich die Geschichte studiere, umso mehr bin ich davon überzeugt, de que para que essa profecia se cumpra até o final, damit diese Prophezeiung sich bis zum Ende erfüllt. uma grande batalha vai acontecer pela Europa. Es wird eine große Schlacht geben in Europa. E os sinais já estão acontecendo. Und die Zeichen, die können wir schon sehen, die sind schon dabei zu geschehen. Enquanto a igreja dorme, Und während die Gemeinde schläft, as trevas se apoderam cada vez mais. ziehen die Mächte der Finsternis immer weiter auf. Mas eu sei que muitos temem o Islã. Aber ich weiß, dass viele den Islam fürchten. Talvez eu esteja pouco enganada, Vielleicht seid ihr ein bisschen in die Irre geführt, mas eu não temo o Islã. wenn ich das sage, aber ich fürchte den Islam nicht. Jesus disse: não temam aqueles que podem matar o corpo, mas nada podem fazer contra vocês. Denn Jesus sagt, fürchtet nicht die, die zwar den Leib töten können, aber die nicht die Seele töten können.
Não tema a violência das suas espadas. Fürchte nicht die Gefahr ihres Schwertes, Eu temo aquilo que é capaz de roubar as nossas almas. sondern ich fürchte denjenigen, der auch unsere Seele töten kann. Muito antes do Islã dar essa última investida pela Europa. Muito antes do Islã dar esse último avanço que eles estão dando para a Europa. Und viel früher als der Islam war dieser erste Vorstoß für Europa da. Outro mal, Ein anderes Übel. que esse sim eu temo muito, Und das ist das Übel, was ich sehr, sehr fürchte. já tinha tomado conta desse continente. Und der hat diesen Kontinent, dieses Übel hat diesen Kontinent schon ergriffen. E apagado até mesmo a força do fogo de grandes avivamentos. Und hat sogar das Feuer von großen Erweckungen ausgelöscht. Eu passo a minha vida estudando sobre a Europa. Und ich verbringe schon mein ganzes Leben damit, über Europa zu studieren. É a minha paixão desde criança. Und das ist schon seit ich klein bin eine meiner Leidenschaften. Em 2001 eu recebi uma palavra sobre a Alemanha. Und in 2001 habe ich ein Wort über Deutschland empfangen. Sobre a Alemanha e sobre Israel. Über Deutschland und über Israel. Na altura, obviamente, eu não compreendi tudo que o Senhor queria dizer. In der Höhe habe ich natürlich nicht alles verstanden, was der Herr mir sagen wollte. Hoje nós vimos algo muito precioso aqui. Aber wir haben einige schöne Dinge davon gesehen heute. Hier. Eu amo Portugal, Ich liebe Portugal, mas eu tenho uma paixão especial por isso aqui. aber ich habe eine besondere Leidenschaft für das hier, Israel e Alemanha. für Deutschland und Israel. Eu acho que minha paixão é tão grande que Deus está trazendo os alemães para Portugal. Und ich glaube, meine Leidenschaft ist so groß, dass sogar die ganzen Deutschen hier nach Portugal gekommen Já sind. que eu vim para cá, Deus está trazendo os alemães para cá. Ich wollte eigentlich dahin gehen, aber stattdessen kommen die ganzen Deutschen hierher. E existe propósito de Deus se cumprindo. Und es gibt ein Ziel, was Gott verfolgt gerade. E eu gostaria que nós atentássemos para o que o Senhor quer fazer. Und ich möchte, dass wir unsere Aufmerksamkeit auf das richten, was Gott tun möchte. De todos os avivamentos que eu já estudei a história, Von all den Erweckungen, von denen ich schon gelesen habe beim Studieren. o movimento que mais me apaixona não é a Reforma Protestante. Ist die Bewegung, die mich am meisten bewegt hat, nicht die Reformation. Com todo respeito a Lutero e Calvino. Also auch wenn ich allen Respekt an Luther zolle. Mas Lutero reformou a estrutura. Aber Luther hat eine Struktur reformiert. Lutero reformou a teologia. Luther hat die Theologie reformiert. Calvino fez grande contributo à teologia. Calvin hat auch einen großen Tribut für die Theologie beigesteuert. Mas anos depois levantaram alguns homens na Alemanha Aber eine ganze Zeit danach sind einige Männer in Deutschland aufgestanden. Já ouviu falar deles? Vou tentar falar certo. Okay. Já ouviu falar deles? Und ich habe von denen gehört. Philipp Jakob Spener. Und das war Philipp Jakob Spener. Jakob. Jakob. Und August Hermann Frank. Und August Hermann Frank. Tô quase, viu só? Você tá ruim, não. Já ouviu falar desses homens? Habt ihr schon von diesen Männern Eu gehört? acho uma grande injustiça que a gente não conheça tanto esses nomes como John Wesley e George Whitefield. Und ich finde, das ist eine große Ungerechtigkeit, dass man die nicht genauso kennt wie die Namen von George Whitefield. Eles são a causa de tudo, inclusive de John Wesley e George Whitefield. Denn sie sind der Ursprung von allem, auch von George Whitefield. No século anderen. XVII, Und in 1600 esses homens se levantaram pelo avivamento da igreja reformada na Alemanha. 1676 sind sie aufgestanden dafür, dass die ganze Christenheit in Deutschland reformiert wurde. Eles viram que a igreja protestante já tinha sucumbido àquela grande treva da qual eu falei há pouco. Sie haben festgestellt, dass die Gemeinde in Deutschland schon längst diesem großen Irrtum erlegen sind, von dem ich gleich in Kürze sprechen werde. A mente grega, Und zwar das griechische Gedankengut, o racionalismo, der Rationalismus, o seu dualismo, dieser Dualismus, o secularismo, der Säkularismus
e o materialismo. und der Materialismus. Eu temo o humanismo. Und ich fürchte den Humanismus. Eu não temo o Islã, eles podem me matar. Ich fürchte nicht den Islam. Die können mich umbringen, Como tem matado muitos cristãos. so wie sie viele Christen umgebracht A haben. maioria deles morre cantando, aleluia. Und die Mehrheit dieser Christen stirbt singend. Mas eles só vão estar me promovendo. Aber sie werden nur dafür sorgen, dass ich erhoben werde dadurch. Agora o secularismo rouba a alma. Aber der Säkularismus raubt die Seele. É capaz de apagar o fogo do avivamento. Und der hat die Möglichkeit, die Flamme der Erweckung auszulöschen. É capaz de transformar a Bíblia num mero livro. Der kann die Bibel dazu werden lassen, nur noch ein einfaches Buch zu sein. E o estudo das Escrituras numa ciência. Und aus dem Studium des Wortes wird nur noch eine Wissenschaft. E esses homens, eles se incomodaram com a frieza da recém-reformada igreja alemã. Und diese Männer haben sich daran gestört, an dieser Kälte dieser doch gerade erst reformierten deutschen Kirche. Pensa, não tinha se passado nem 200 anos ainda da reforma protestante. Das war noch nicht mal 200 Jahre her seit der Reform. E esses homens falaram, tudo que sobrou foram uma estrutura morta. Und diese Männer haben gesagt, alles was übrig geblieben ist eine tote Struktur. Então, Also, Philip Spener escreveu um livro chamado Pia Desideria. hat Philip Spinner ein Buch geschrieben, das heißt Pia Desideria, Pia Desideria. é latim. E tudo começou a mudar. Und alles fing an ins Rollen zu kommen. A ideia de Philip é, a religião não é uma coisa feita de práticas externas. Und der Gedanke von Philipp war, dass die Religion nichts mit äußeren Dingen zu tun hat. A espiritualidade não se trata de materialismo humanista, Spiritualität hat nichts mit Materialismus oder Humanismus zu tun. de métodos, estratégias, Mit Methoden oder Strategien, ética, moral. Ethik und Moral. Se trata de um coração ardendo por Deus. Sondern es geht um ein Herz, was brennt für Gott. E esses homens criaram uma universidade em Halle. Und diese Männer haben eine Universität gegründet. Halle. In Halle. Halle. E começaram um movimento que foi conhecido como pietismo. Já ouviu falar? Und haben eine Bewegung angefacht, die sich Pietismus nennt. Habt ihr davon schon mal gehört? Que nada mais era do que você se relacionar com Deus com o Das coração. ist eigentlich nichts anderes, als dass du mit Gott in Verbindung trittst, mit ganzem Herzen. Deixa eu falar uma coisa para você que é europeu ou que já se tornou europeu. Lass mich dir eine Sache sagen, der du entweder Europäer bist oder schon zum Europäer geworden bist. Paixão por Jesus não é coisa de brasileiro. Leidenschaft für Jesus ist nichts, was nur für Brasilianer ist. Isso não é cultura brasileira. Das ist nicht die brasilianische Kultur. Cultura brasileira é carnaval. Brasilianische Kultur ist der Karneval. Paixão por Jesus Aber Leidenschaft für Jesus, é a verdadeira religião. das ist die wahre Religion. É a religião do coração. Das ist die Religion des Herzens. É a Pia Desideria. Das ist Pia Desideria. E quem começou esse movimento foram alemães. Und wer diese Bewegung angefangen hat, das waren Então pense Deutsche. duas vezes antes de chamá-los de frios. Also denk zweimal drüber nach, ob du sie als kalt abstempeln willst. Porque o fogo ardeu no coração deles. Weil das Feuer in ihren Herzen gebrannt hat. E se ardeu no século 17, pode arder hoje de novo. Und wenn das im 17. Jahrhundert gebrannt hat, dann kann das heute genauso wieder brennen. A maior mentira que eu já ouvi na Europa é que o avivamento não pode pegar, esse fogo não pega na Europa. Und das ist eine Lüge, die ich in Europa gehört habe, dass dieses Feuer in Europa nicht Fuß fassen kann. Como não pega se foi aqui que nasceu? Wie soll das denn hier nicht greifen, wenn es hier geboren wurde? Muito antes de você nascer, homens queimaram até o fim por Jesus aqui. Wenn hier Männer und Frauen waren, die gebrannt haben bis zum Ende für ihn. Em épocas muito piores do que a nossa. Você acha que a nossa é a pior época? Houve piores. Und in viel, viel schlechteren Zeiten. Wir denken, unsere Zeit ist schlecht, aber es gab schon viel schlechtere. Século 16, século 17, século 18. Im 16., 17., 18. Jahrhundert. O nascimento do humanismo, o auge do pensamento humano. Da ist der
Okay. O auge do orgulho humano, da soberba humana. Da ist der Humanismus und dieser menschliche Stolz, dass der Mensch sich über alles erhebt, aufgewachsen. Hoje nós vivemos uma geração que busca sensações. Heute leben wir in einer Generation, die nach Sensationen sucht. A maior estratégia de evangelismo que as pessoas têm usado hoje é dar abraço nas pessoas. Die beste Möglichkeit, wie man heute evangelisieren kann, ist Menschen Umarmung anzubieten. Você acha que essa é uma geração difícil de evangelizar? Glaubst du, das ist eine Generation, die schwer zu evangelisieren ist? É difícil se você não queima por Jesus. Das ist nur dann schwierig, wenn du nicht brennst für Jesus. Se você não prega com demonstrações do Espírito e de poder. Wenn du nicht predigst mit Machterweisung und Krafterweisung. Se não há fogo nos seus olhos quando você fala do amado da sua alma. Wenn du kein Feuer in den Augen hast, wenn du von deinem Geliebten, dem Geliebten deiner Seele sprichst. Se a verdade que você prega parece uma mentira. Wenn das, was du an Wahrheit predigst, so aussieht, als wäre es eine Lüge. Porque essa geração está com sede de experiência. Denn diese Generation ist mit einem Durst nach Erlebbarem. Naquela época não. In der Zeit damals nicht. Esses homens arderam numa época difícil. Diese Männer damals haben in einer schwierigen Zeit gebrannt. E talvez você não esteja familiarizado nem com Philip, nem com o August, nem com o pietismo. Und vielleicht kennst du Philipp nicht oder August oder den Pietismus. Mas há um pietista que ficou famoso recentemente. Aber es gibt einen Pietisten, der berühmt geworden ist. O nome dele é Nicolaus. Und der Name von dem ist Nikolaus. Nunca ouvi falar. Hatte ich vorher noch nie É que você gehört. conhece ele como Conde de Zinzendorf. Aber du kennst ihn vielleicht als Graf Zinzendorf. Conde Zinzendorf. Graf Zinzendorf. Pastor da igreja dos Morávios. Ein Pastor der Gemeinde der... Como é na Alemanha, moravianos? Morávia. Enfim. Methodisten. Ele era apadrinhado de... Nikolaus Zinzendorf. Nikolaus Zinzendorf. Ele era discípulo desses homens. Die Brüdergemeinde müsste es gewesen sein. Foi estudar na Universidade de Halle. Der hat in Halle an der Universität studiert. Seu fogo ardeu por Deus Und sein Feuer brannte für Gott. e queimou por missões numa época em que os protestantes não faziam missões. Und er hat für Mission gebrannt in einer Zeit, wo die evangelischen Leute nicht für Mission gebrannt Na época haben. em que o cristianismo só crescia por base de colonização. In einer Zeit, wo das Evangelium sich nur über Kolonialisation ausgebreitet hat. Porque tudo que eles queriam era dinheiro, Weil alles, was sie wollten, Geld war. poder, Macht domínios. und Reiche. Não estavam interessados nas almas das pessoas. Sie waren nicht interessiert an den Seelen der Personen. Então esse jovem ardeu por missões. Also brannte dieser junge Mann für die Nation. E ele ouviu uma palavra sobre a Groenlândia. Und er hat ein Wort aus Irland gehört. E ele voltou para sua pequena cidade, Und er ist in seine kleine Stadt zurückgegangen. onde ele havia acolhido um grupo de refugiados. Da, wo er eine kleine Gruppe von Flüchtlingen gesammelt hat. Quantos sabiam que os moravianos eram refugiados? Wie viele wussten von euch, dass die Herrnhuter Brüdergemeinde Flüchtlinge gewesen sind? Marca, são os refugiados, cara. Marc, das waren die Flüchtlinge. Eles eram os irmãos boêmios. Das waren die... Eu te atrapalho, né? Discípulos de Jan Hus. Ajuda, Google. Das waren die Bohemians. Das hilft auch. Discípulos de Jan Hus. Die Jünger der Hus. Jan Hus. Jan Hus. Jan Hus. É o nome dele mesmo, Jan Hus. Achso, von Jarus. Die Jarus-Jünger? Jan. Jan. Ja. Não é português, em alemão. Tá bom. Enfim. Wie auch immer. Um homem que foi um reformador 100 anos antes de Lutero. Da war ein Mann, der 100 Jahre vor Luther auch schon reformiert hat. Sabe quem era Hus? Wisst ihr, wer Jarus war? Discípulo de um homem chamado Wycliffe. Das war ein Jünger von Wycliffe. De onde que era o Wycliffe? Woher kam Wycliffe? Reino Unido.
aus dem Vereinigten Königreich. Mais uma vez. Nochmal wieder. E esse homem ardeu por Deus. Und dieser Mann hat für Gott gebrannt. Literalmente, pois ele foi queimado. Sogar wortwörtlich, weil er nämlich verbrannt wurde zum Schluss. Mas a sua mensagem não foi. Aber seine Botschaft wurde nicht mit verbrannt. E na fogueira ele profetizou que dali a 100 anos nasceria um homem que a Igreja Católica não poderia matar. Und noch im Feuer hat er prophezeit, dass von jetzt an in 100 Jahren ein Mann aufstehen wird, der das weiterführen wird. 100 anos depois, Lutero aparece pregando as suas teses. Und 100 Jahre später ist Luther aufgestanden und hat seine Thesen angenagelt. Mas esse homem tinha deixado discípulos, Aber dieser Mann hatte Jünger que zurückgelassen. são os irmãos boêmios. Und das sind die bohemischen Brüder. E esses homens eram perseguidos nessa altura pela Igreja Católica e pela protestante. Und das waren Leute, die verfolgt wurden, sowohl von den Protestanten als auch von den Katholiken in der Zeit. Que matou tanto quanto aqui na Europa. Und sie haben sowohl die einen als auch die anderen haben die umgebracht. In Europa. Porque a religião mata. Denn die Religion tötet. A letra mata. Der Buchstabe tötet. E é literalmente. Und das auch wortwörtlich. Mas o Espírito vivifica. Aber der Geist macht lebendig. Por isso, as palavras que pregamos não pode ser letra, mas tem que ser Espírito e vida. Und deswegen können die Worte, die wir predigen, nicht nur Worte sein, sondern sie Por müssen Geist und Leben sein. Por isso a nossa fé tem que ser pia desidéria. Und deswegen muss unser Glauben wieder Pia Desideria Tem que ser uma sein. religião de coração ardendo. Also eine Religion von einem brennenden Herzen. E esses homens, eles eram perseguidos pela Europa. Und diese Männer wurden in Europa verfolgt, Até que eles encontraram abrigo bis sie einen Unterschlupf gefunden hatten. nessa vila que eles chamaram Herrnhut. In diesem Dorf, was sich Herrenhut nannte. E o conde Zinzendorf, ele abriu as portas daquela vila para aqueles irmãos. Und der Graf Zinzendorf hat die Toren in dieser Stadt aufgemacht für diese Brüder. E como estudioso da palavra de Deus que era, ele começou a pastorear aqueles irmãos. Und als Gelehrter im Wort Gottes hat er angefangen, sich als Pastor zu kümmern um diese Brüder. Quantos conhecem aquela expressão, o mundo é a minha paróquia? Wie viele von euch kennen den Ausdruck, die Welt ist mein Parroquia significa? Paris. Mein Pelz? Yeah. Ah, wieso? No. Paris. The world's my Paris. Parish, sorry, parish. Die Welt Parish, ist meine right? Versammlung. Parish. Ok. O mundo é a minha igreja. Die Welt ist meine Gemeinde. Todo mundo conhece como uma frase de John Wesley, né? Alle kennen so einen Satz von John Wesley, oder? Só que essa frase era de Zinzendorf. Aber das war ein Satz, den Zinzendorf geprägt hat. Essa era a teologia dos moravianos. Das war die Theologie der Brüdergemeinde. Que não viviam para uma congregação, viviam para o mundo. Die nicht für eine Kongregation gelebt haben, für eine Versammlung, sondern für die Welt. Que não era a paróquia de um pastor. Die nicht nur eine Gemeinde von einem Pastor waren, Era a embaixada do reino dos céus no planeta. sondern sie waren Gesandte vom Königreich der Himmel für den ganzen Planeten. Então, numa época em que cada pastor só pensava na sua congregação, Also in einer Zeit, wo jeder Pastor sich nur um seine eigene Gemeinde gekümmert hat com a sua teologia morta, und eine tote Theologie weitergegeben hat. esses irmãos moravianos, eles se encheram do Espírito. Da sind die Herrenhuter Gemeinden, Brüder aufgestanden und haben sich voll des Heiligen Geistes gemacht. Começaram uma vigília de Und oração haben eine Nachtwache des Gebetes gestartet, que durou 100 anos, die 100 Jahre lang Bestand hatte, sem parar. ohne dabei aufzuhören. Não, você não entendeu. Eles começaram numa noite e a vigília só acabou 100 anos depois. Ihr habt das noch nicht verstanden. Sie haben eine Nacht lang angefangen zu beten und erst 100 Jahre 24 später hat Horas das aufgehört. 24 horas por 24 dia. Stunden pro Tag. 7 dias por 7 semana. Tage die Woche. Os pioneiros do movimento de oração. Das waren die Pioniere in der Bewegung des Gebets. Gebetsbewegung. E sabe o que começou a acontecer quando eles começaram a orar? Und wisst ihr, was passiert, als sie angefangen haben zu beten? O que acontece quando você passa tempo com Jesus? Was passiert denn, wenn du Zeit mit Jesus verbringst? Você se torna parecido com Ele. Du wirst ihm ähnlicher. E quando você se torna parecido com Ele, Und wenn du ihm ähnlicher wirst, você passa a falar o que Ele fala dann fängst du an, das zu sagen, was er sagt. e fazer o que Ele faz. Dann tust du das, was er tut. E o que Jesus fazia era pregar o Und Evangelho. was hat Jesus getan? Er hat das Evangelium gepredigt. Porque o Evangelho é o poder de Deus. Denn das Evangelium ist die Kraft Gottes. Há poder de Deus quando pregamos o simples Evangelho. Die Kraft Gottes, wenn wir das einfache Evangelium predigen.
Mas às vezes falta poder porque complicamos o evangelho. Aber manchmal fehlt Kraft, weil wir das Evangelium so kompliziert machen. E somos mais confiantes nas nossas estratégias evangelísticas Und wir vertrauen mehr unseren Evangelisationsstrategien do que na mensagem da salvação. als an die Botschaft der Rettung. Só que há poder nessa mensagem. Aber es gibt Kraft in dieser Botschaft. É o que Jesus falava. Und das ist das, was Jesus gesagt É o hatte. que Jesus fazia. Das ist das, was Jesus getan hatte. É o que Ele nos chama a fazer. Und das ist das, wozu er uns berufen hat, es zu tun. E aí, você já conhece, os moravianos se espalharam pelo mundo pregando o evangelho. Und dann, ihr wisst schon, wie das ausging, die Herrenhuter haben sich verteilt über die ganze Welt und haben das Evangelium gepredigt. Muitos anos antes de William Carey começar a primeira agência missionária do mundo. Viele Jahre bevor William Carey die erste Missionsgemeinschaft für die ganze Welt gegründet hat. E sabe o que aconteceu em certa viagem deles às colônias Und da wisst ihr, Inglaterra na América? was passiert ist auf einer bestimmten Reise von ihnen in die Kolonien von den Vereinigten Königreich, nach England? Eles encontraram um jovem pregador, Da haben sie einen jungen Prediger getroffen. bem religioso, Der war sehr religiös, mas que estava dando a sua vida em missão. aber er hat wirklich sein Leben in die Mission investiert. O nome dele era John Wesley. Und der Name von dem war John Wesley. E o amor com que esses jovens tinham por Deus, Und mit dieser Liebe, die diese jungen Leute für Gott hatten, e a alegria e a unção do Espírito que havia no meio deles, und dieser Freude und dieser Salbung vom Heiligen Geist, die mitten unter ihnen war, cativou John Wesley, das hat John Wesley gefangen que genommen. quis saber o que eles tinham que John não tinha. Und er wollte wissen, was die hatten, was John nicht hatte. E se você já leu a biografia de John Wesley, você sabe que ele se considerou convertido depois de encontrar os moravianos. Und wenn ihr die Biografie von John Wesley gelesen habt, dann wisst ihr, dass er sich erst bekehrt hat, nachdem er die Herrenhuter getroffen hatte. E esse homem incendiou o Reino Unido. Und dieser Mann hat das gesamte Vereinte Königreich in Brand gesetzt. Eu poderia continuar com as histórias, mas a gente ia ficar até amanhã de manhã aqui. Ich würde hier noch unglaublich viele weitere Geschichten erzählen, aber dann wären wir bis morgen früh noch da. Mas eu quero terminar com uma palavra de Paulo aos Coríntios, ou vou preferir assim, uma palavra de Paulo aos gregos. Aber ich möchte mit einem Wort von Paulus an die Korinther oder lass uns das so sagen, an die Griechen weitermachen. Uma palavra que você conhece muito, mas que eu quero fazer voltar à sua memória nesse instante. Ein Wort, das ihr sehr gut kennt, aber das ich momentan wieder in eure Erinnerung bringen will. 1 aos Coríntios, In 1. Korinther, capítulo 2. in Kapitel 2, Versículos de 1 von 1 até os 5. bis 5. Eu vou ler, você lê aí. Ich lese das ihr in eurer Sprache. Eu, irmãos, quando fui ter convosco, anunciando-vos o testemunho de Deus, não o fiz com ostentação de linguagem ou de sabedoria, porque decidi nada saber entre vós senão a Jesus Cristo e este crucificado. E foi em fraqueza, temor e grande tremor que eu estive entre vós. A minha palavra e a minha pregação não consistiram em linguagem persuasiva de sabedoria, mas em demonstração do Espírito e de poder, para que a vossa fé não se apoiasse em sabedoria humana, e sim no poder de Deus. Aleluia! Paulo pregou aos gregos. Paulus hat an die Griechen Ele gepredigt. estava falando, ele estava dizendo: Und er hat gesagt, eu, Paulo, ich, Paulus, o cara que foi criado aos pés de Gamaliel, ich wurde zu den Füßen von Gamaliel großgezogen. o cidadão romano, poliglota, Und ich bin ein römischer Staatsbürger, ich spreche viele Sprachen. conhecedor profundo da cultura hebraica e grega. Und ich kenne sehr gut die Kultur der Hebräer und der Griechen. Quando fui para a Grécia, Als er dann nach Griechenland kam, não fui com a minha sabedoria. als ich nach Griechenland kam, kam ich nicht in meiner Weisheit. Não tentei convencer vocês com filosofia. Ich bin nicht hergekommen, um euch durch Philosophie zu überzeugen. Não tentei convencer vocês com teologia. Ich bin nicht gekommen, euch durch Theologie zu überzeugen. A minha pregação foi com demonstrações do Espírito e de poder. Meine Predigt bestand aus Erweisungen von Kraft und Geist. Foi simples. Jesus Cristo crucificado. Es war einfach. Jesus als Gekreuzigter. Que ele queria dizer? A obra consumada de Jesus. Was wollte er damit sagen? Das Werk, das Jesus vollbracht hat. Essa era a minha única pregação aos gregos. Das ist meine einzige Predigt für die Griechen.
Paulo foi o primeiro missionário à Europa. Paulus war der erste Missionar, der in Europa unterwegs Se war. você discorda disso, eu não considero muito aconselhável discordar de Paulo. Wenn du daran zweifelst, dann glaube ich trotzdem, dass du Paulus nicht anzweifeln kannst hier. Afinal, Deus confiou nele a ponto de deixá-lo escrever a sua palavra. Denn Gott hat ihm sogar so weit vertraut, dass er zugelassen hat, dass Paulus einen Teil von seinem Wort schreibt. Ele converteu com Jesus aparecendo para ele. Paulus hat sich bekehrt, weil Jesus ihm selbst erschienen ist. O ensino dele ele recebeu da boca de Jesus pessoalmente. Und seine Lehre hat er aus dem Mund von Jesus selber bekommen. E ele chegou à Europa orientado pelo Espírito de Jesus. Und er ist nach Europa gekommen, auf das Wort vom Geist von Jesus Christus hin. Porque ele tinha uma convicção que ele tinha que pregar aos sírios e turcos. Denn er hatte eigentlich die Überzeugung, dass er für die Syrier und die Türken predigen sollte. E ele se dedicou, a maior parte do seu ministério, ele dedicou aos sírios e turcos. Und einen großen Teil seines Dienstes hat er den Türken und den Syrern gewidmet. Porque Paulo era um homem de visão. Weil Paulus ein Mann von Vision war. Ele sabia que quando aquela mulher sirofenícia apareceu para Jesus, aquilo era um sinal profético. Er wusste, als damals die syrophönizische Frau auf Jesus zukam, war das ein prophetisches Signal. Ele sabia que haveria um papel no final dos tempos para esse povo. Er wusste, dass es zum Ende der Zeiten einen Auftrag für dieses Volk geben würde. Então observe, Paulo foi pregar em Tarso. Tarso ficava numa região entre a Síria e a Turquia. Also beobachte das mal. Paulus war in Tarsus zum Predigen und das war ein Ort zwischen der Türkei und Síria. Syrien. A primeira viagem de Paulo foi toda na Turquia. Und die erste Reise von Paulus war komplett durch die Türkei. Na segunda viagem ele estava fazendo o mesmo caminho. Und in der zweiten Reise ist er auf dem gleichen Weg unterwegs gewesen. Até que dia Jesus o impede de avançar. Bis eines Tages Jesus selbst ihn davon abgehalten hat, weiterzugehen. Ele diz, eu ia para lá, mas o Espírito de Jesus me impediu. Er hat gesagt, ich wollte dahin gehen, aber der Geist hat mir das verboten. Então ele foi dormir. Also ist er schlafen gegangen. É sempre aconselhável nessas horas ir dormir. Und es ist immer ratsam, in den Momenten schlafen zu gehen. E de noite ele teve uma visão. Und nachts hatte er dann eine Vision. Homem vestido de traje macedônio. Und ein Mann, der in mazedonische Kleider eingehüllt war. Macedônia naquela época, ela abarcava a região da Turquia europeia. Erschien ihm. Und Mazedonien war damals der Teil, der von Europa, da wo die Türkei endet, da wo Europa endet und die Türkei ist. A Turquia europeia, pouco da Bulgária, Macedônia, Grécia. Einzeln. Der europäische Teil von der Türkei, Syrien. Turquia, Macedônia, Grécia, Bulgária. Türkei, Mazedonien, Bulgarien und Griechenland. Era Europa. Das war quasi Europa. Quando você lê na Bíblia, passa a Macedônia e ajuda-nos. Wenn du also in der Bibel liest, komm rüber nach Mazedonien und hilf uns. Eu leio, passa a Europa e ajuda-nos. Dann lese ich da drin, komm nach Europa und hilf uns. A partir dali, o ministério de Paulo muda totalmente sua orientação. Denn von diesem Moment an hat der Dienst von Paulus komplett seine Orientierung geändert. E ele começa a pregar na Europa. Und er hat angefangen, in Europa zu predigen. E ele chega até a Grécia. Und er ist bis nach Griechenland gekommen. Corinto, para onde ele escreveu isso? Korinth, an die er das hier geschrieben hat. Ele falou, eu não cheguei ali pregando na sabedoria de vocês. Und er sagte, ich bin nicht hierher gekommen, um in eurer Weisheit zu euch zu predigen. Se a estratégia de Paulo na Europa foi pregar a obra consumada de Cristo, Wenn die Strategie von Paulus war, in Europa das vollbrachte Werk von Christus zu predigen, com demonstrações do Espírito e de poder, mit Erweisung von Geist und von Macht, porque nós cremos, porque tantas vezes damos desculpa e dizemos que isso não vai funcionar aqui. warum glauben wir dann und entschuldigen so oft und denken, das wird heute nicht mehr funktionieren hier? Porque os pastores, às vezes, mais velhos são tão ávidos, ou as pessoas, os crentes que estão aqui há mais tempo, são tão ávidos e rápidos em dizer aos mais novos, não, isso aí só dá certo no Brasil. Warum sind gerade die älteren Gläubigen immer mehr dazu geneigt, den jüngeren Christen zu sagen, nein, nein, das funktioniert nur da drüben in Brasilien. Fogo do Espírito não é coisa de brasileiro. Das Feuer des Heiligen Geistes ist nicht nur eine Sache von den Brasilianern. Nós recebemos isso de 2 suecos. Wir haben das von den Schweden empfangen.
Fogo do Espírito Feuer des Geistes. é o que a Europa precisa. Das ist das, was Europa braucht. Foi isso que Paulo fez aqui. Das ist das, was Paulus hier getan hat. E é isso que eu sinto o Espírito nos chamando a fazer. Und das ist das, was ich empfinde, was der Heilige Geist uns aufträgt zu tun. Então fique de pé no seu lugar. Also steh da auf, wo du bist. Dia o fogo do Espírito ardeu na vida dos pietistas, Eines Tages ist das Feuer des Geistes aufgeflammt über den Pietisten, na vida dos moravianos, im Leben der Herrnhuter, na vida dos metodistas. im Leben der Methodisten. Ardeu na Noruega. Und es hat gebrannt in Norwegen. Amém. Amen. Ardeu na Suécia. Es hat in Schweden gebrannt. Ardeu na Irlanda. Es hat in Irland gebrannt. País de Gales. In Wales. Meu Deus. Não há nação nesse continente Es gibt keine Nation auf diesem Kontinent, que não possa arder pelo Espírito Santo. die nicht für den Heiligen Geist brennen kann. Nós só temos que parar de temer as trevas. Wir müssen nur aufhören, die Finsternis zu fürchten. E nos limpar das trevas que há nas nossas mentes. Und uns reinwaschen von der Dunkelheit, die in unseren Gedanken ist. As verdadeiras trevas. Die wahre Finsternis. O pensamento da Grécia. Dieses Gedankengut der Griechen, Que nos fez tão inteligentes die uns so intelligent gemacht hat e tão distantes da verdade. und so weit entfernt von der Wahrheit. Fez uma igreja tão grande, Die eine so große Gemeinde gemacht hat. tão luxuosa, So luxuriös, tão poderosa so mächtig e tão desviada. und so verloren. A chamada idade das trevas. A chamada idade das trevas Und die wurde genannt Zeitalter der Dunkelheit. foi uma idade dominada pela igreja. Das war eine Zeit, die durch die Gemeinde, durch die Kirche geregiert wurde. Não há como isso ser mais absurdo. Und es geht doch gar nicht, dass das noch absurder wäre als das. Se Jesus disse que nós somos a luz do mundo, Wenn Jesus sagt, wir sind das Licht der Welt, mas isso é o que acontece com a luz aber das, was geschieht mit diesem Licht, quando ela é transformada em trevas. wenn es in Finsternis verwandelt wird, Quão grandes trevas serão? wie groß wird dann die Finsternis sein? Abra sua mente, abra o seu coração. Öffne deinen Geist und öffne dein Herz. Vamos nos libertar da maldição da lei. Lass uns befreien von dem Fluch des Gesetzes. Vamos nos libertar do humanismo. Lass uns befreien vom Humanismus. Vamos colocar Cristo no centro outra vez. Lass uns Christus wieder ins Zentrum nehmen. Vamos colocar Cristo no centro das nossas pregações. Lass uns Christus wieder ins Zentrum unserer Predigten nehmen. Muitas vezes nós preferimos pregar qualquer personagem bíblico menos Jesus. Meistens wollen wir lieber irgendeine andere Person aus der Bibel in unserer Predigt nennen, außer Jesus. Nós amamos pregar sobre o Antigo Testamento e o Evangelho. Wir lieben Predigten über das Alte Testament, aber das Evangelium. Será que achamos as palavras de Jesus tão fracas assim que não merecem ser pregadas? Kann das sein, dass wir denken, dass die Worte von Jesus so schwach sind, dass wir sie nicht predigen müssen? Será que se falarmos o que Jesus falou, as pessoas não vão aplaudir as nossas revelações? Kann das etwa sein, dass wenn wir das sagen, was Jesus schon gesagt hat, die Leute nicht mehr applaudieren, weil wir so große Offenbarungen Porque haben? afinal de contas ele pregava pescadores e letrados. Denn am Ende der Rechnung hat er an Fischer und an einfache Leute gepredigt. A sua mensagem não era de sabedoria e ostentação de linguagem. Seine Worte waren nicht in Weisheit und sehr ausgefeilt. A sua mensagem era simplesmente a verdade. Seine Botschaft war einfach nur die Wahrheit. Feche seus olhos. Mach deine Augen zu. Comece a clamar por Jesus. Und fang an, nach Jesus zu rufen. Jesus, nós só queremos você. Jesus, wir wollen nur dich. Nós não queremos mais ninguém. Wir wollen sonst niemanden.
O Evangelho é tudo sobre ti, Jesus. Im Evangelium geht es nur um dich, Jesus. As tuas palavras são as mais poderosas de todas. Deine Worte sind die mächtigsten von allen. A tua pregação revelou o Pai. Deine Predigt hat den Vater offenbart. A tua vida revelou o Pai. Dein Leben hat den Vater offenbar gemacht. Pai, nós oramos para sermos como Paulo disse, Vater, wir beten, dass wir sein mögen, wie Paulus gebetet hat. imitadores de Cristo. Nachahmer Christi. Paulo não veio a essa Europa uma vez. Paulus ist nicht nur nach Europa gekommen, dies eine Mal, Ele veio à Grécia, ele veio à Itália. sondern er ist nach Griechenland gekommen, nach Italien. Ele disse que viria à Espanha e Portugal. Und er sagte, dass er bis nach Spanien und Portugal kommen wollte. Uma vez Jesus passou por aqui, Einmal ist Jesus hier vorbeigekommen, porque havia um homem que só tinha uma obsessão na sua vida, ser imitador de Jesus. denn es gab da einen Mann, der nur ein Ziel im Leben hatte, und zwar Nachahmer von Christus zu sein. Senhor, eu oro para que o Senhor nos dê paixão por Jesus. Und deswegen bitte ich, dass du uns, Herr, Leidenschaft für Jesus gibst. Paixão por Jesus. Leidenschaft für Jesus. Para que o mundo possa ver Jesus em nós outra vez. Damit die Welt Jesus wieder in uns erkennen kann. Para que Portugal e Espanha possam ver a luz. Damit Portugal und Spanien das Licht erkennen. Para que a Europa possa ver luz. Damit Europa das Licht sehen kann. Jesus é a luz. Jesus ist das Licht. E nós só somos luz quando é Jesus que é visto em nós. Und wir sind nur dann Licht, wenn Jesus in uns sichtbar ist. Se a igreja se parecer com Jesus, Und wenn die Gemeinde Jesus ähnlich ist, o mundo verá a luz. dann wird die Welt Licht haben. Se a igreja parecer com qualquer outra coisa, Aber wenn die Gemeinde irgendwas anderem ähnlich ist, o mundo não verá a luz. dann wird die Welt kein Licht sehen. Então as trevas vão tomar a terra. Also werden die Finsternis das Licht einnehmen. Senhor, salva-nos do racionalismo. Herr, rette uns von dem Humanismus Salva-nos do humanismo, sim. Salva-nos do secularismo. und mach uns frei vom Säkularismus Salva-nos do materialismo, und vom Materialismus, do Mach uns frei consumismo, vom Konsumdenken, do amor ao dinheiro. von der Geldliebe Salva-nos da avareza, und von Gier, Geiz, para que a luz nos nossos olhos não se torne trevas. damit das Licht unserer Augen nicht zur Finsternis wird, Para que a igreja seja corpo luminoso nessa terra. damit deine Gemeinde ein strahlender Leib auf dieser Erde sei. Sim, Deus, nós queremos ver a luz aqui. Ja, Jesus, wir wollen das Licht erkennen. Mais uma vez. Bring es nochmal. O Deus que fez uma vez, faz outra vez. Der Gott, der das einmal getan hat, macht das noch einmal. Jesus é o mesmo ontem, hoje e será para Jesus ist sempre. derselbe, gestern, heute und wird es immer sein. Ele é aquele que era, que é e que há de vir. Und er ist der war, der ist und der kommen wird. As pessoas perguntam por que você gosta de história, por que você prega tanta história? Und die Menschen fragen, warum magst du Geschichte so? Warum predigst du so sehr Geschichte? Porque de acordo com as escrituras, no livro de Eclesiastes diz que a história é cíclica. Weil das im Einklang mit der Schrift steht. Denn, aonde ist das? É em Eclesiastes. In Klagelieder steht, dass die Geschichte sich immer wiederholt. Tudo que foi voltará a ser. Alles, was war, das wird wieder sein. Então quem conhece o passado conhece o futuro. Also, wer die Vergangenheit kennt, der wird die Zukunft verstehen. Tu que conhece o passado pode profetizar o futuro. Und nur der die Vergangenheit kennt, kann die Zukunft Nós auch sabemos o que prophezeien. Deus fez uma vez. Und wir wissen, was Gott einmal getan hat. Nós sabemos o que Ele fará de novo. Dann wissen wir, was er wieder tun wird. Halleluja. Halleluja. Aleluia. Obrigado, Aleluia. Senhor, por essa noite. Danke, Herr, für diesen Abend. Obrigado por tudo que o Senhor fez aqui. Danke Nesse für alles, was du hier getan hast, Herr. tempo precioso que o Senhor Für nos diese deu nessa wunderschöne casa. Zeit in diesen Tagen. Aleluia. Eu oro, Senhor, para que essa Aleluia. palavra seja acolhida nos corações. Ich bete, dass dieses Wort in unseren Herzen weiterläuft. Que o Senhor libere entendimento. Herr, setz Verständnis dafür frei. Aleluia. Halleluja. Aleluia. Deus é bom. Halleluja. Gott ist so gut. Aleluia. Halleluja. Aleluia.